Bom, gente, bom dia. Agora estamos dando início, né, oficialmente aí a nossa aula. Hoje nós estamos no nosso último, né, módulo aqui, nosso último dia de aula desse nosso módulo de dificuldade de aprendizagem. Nós vamos iniciar a nossa aula de hoje com a dinâmica que ficou ontem, para a gente debater um pouquinho, né, conversar, e aí nesse conversar, fazer um resumo da aula de ontem. A gente falou aí sobre as emoções e os sentimentos, e aí trouxe também a questão da família, né, desses tipos de famílias que estão aí conectadas, estão conosco nesse momento do processo de aprendizagem de nossos alunos, né? E nós vamos fazer essa dinâmica, essa apresentação da dinâmica. Foi pedido ontem, né, que vocês acessassem de novo aos vídeos que eu compartilhei durante a aula. E aí, não sei se vocês perceberam, inseri, né, o link do vídeo de hoje, coloquei os links ontem, que faltou o link do acesso àquele pequeno testezinho, né, que eu comentei durante a aula sobre como você está se sentindo nesse momento, né? No momento que você está realizando esse teste. E aí, quem tiver a curiosidade, quem quiser experimentar, está fazendo no momento que for necessário. Tudo bem? Eu vou compartilhar a nossa telinha com as perguntas da aula de ontem. Só para a gente ter um seguir. E aí, das respostas, né? Eu pedi a vocês que vocês pudessem trazer essas respostas juntamente com problemas, né? Uma problemática, com uma situação já experimentada por vocês em sala de aula. E aqui está a nosso slidezinho com as nossas perguntas. A gente não precisa, né, se estender tanto aqui. Eu vou baixar logo todas. Opa, aqui. A gente tem aqui 9 perguntas. E aí eu gostaria que vocês se manifestassem, né, diante das respostas que vocês trouxeram. Eu vou fazer assim, ó. A gente tem aqui, né, o que significa esse estado emocional de uma pessoa, né? O que são essas emoções? Como essas emoções surgem? É possível controlar as emoções? Traga aí a justificação da sua resposta. As emoções são automáticas ou racionalizadas, né? Explique sua resposta. O que são sentimentos? Como surgem os sentimentos? Explique com exemplos a escala de valência positiva, a escala de valência negativa para sentimentos. E como é composto o sistema afetivo. Alguém gostaria? Eu não vou começar por uma, pela dois, pela três, pela quatro, pela cinco, mas eu gostaria de começar pela questão que trouxe essa problemática, essa vivência que você trouxe na escola. Alguém gostaria de compartilhar? Eu posso falar, professora? À vontade, Sheila. Já estava aqui Deixa eu procurando para abrir aqui o teu nome. Vamos lá. só encontrar aqui no meu caderno. É a primeira questão, né? Você fica à vontade. Você pode trazer a questão que você quiser, pensando aí na problemática que você viveu, que você encontrou, que você gostaria de compartilhar. Ah, tá bom. A primeira eu tenho. Opa, peraí que eu vou encontrar aqui onde. Então, a primeira questão, né, está perguntando o que significa o estado emocional de uma pessoa. Aí a minha resposta é que o estado emocional é o resultado de cada emoção, que gera no ser humano. Cada indivíduo responde de uma forma a estímulos emocionais de maneira positiva ou de maneira negativa, né?
Então, eu vou contar uma situação que aconteceu comigo, onde um aluno reagiu, né, de uma maneira negativa a um estímulo ruim que ele teve. Eu tinha um aluno de 17 anos e ele era super educado, estava super bem comigo, com todos os colegas. Ele era um pouco quieto, né? Mas ele era uma ótima pessoa de lidar. E numa situação, eu estava na sala de aula e ele estava falando junto e eu pedi que ele parasse de falar porque eu estava explicando a matéria. Daí ele levantou e foi super agressivo, muito, muito. E ele era muito maior do que eu, né? E Dá um nessas horas a susto, gente fica até um pouco intimidada, né? A gente leva um susto, primeiro pelo tamanho dele e segundo porque vinha de uma pessoa que eu não esperava. Mas naquele momento eu já sabia que tinha alguma coisa errada, porque vindo de quem vinha, tinha alguma coisa errada, né? Daí eu pedi para ele sair da sala de aula e conversei com ele. Disse que eu não gostaria de dar uma advertência para ele, mas que se eu não fizesse, eu perderia a minha autoridade com a turma. Mas que se ele entrasse, por toda a consideração que eu tinha por ele, eu sabia que tinha alguma coisa errada e que se ele não quisesse me contar, tudo bem. Mas que eu não gostaria de fazer isso com ele, que se ele entrasse e me pedisse desculpas na frente da turma, da mesma maneira como ele me xingou, eu deixava isso para lá. E quando ele quisesse conversar comigo fora da sala de aula, a gente podia conversar. Daí eu terminei, ele entrou, pediu desculpas e a gente continuou a aula, né? Eu não fiquei chateada com ele, mas eu fiquei muito preocupada, porque eu nunca tinha visto ele nervoso, então, e naquele momento foi uma explosão muito grande. Aí naquele dia eu fui para casa e quando foi à noite, o meu tio, que eu tenho como se fosse meu pai, né, que é irmão da minha mãe, ele sempre ia na minha casa depois do trabalho, era um hábito dele. E vinha do trabalho, parava primeiro na minha casa e depois ele ia para casa. E o irmão desse menino, desse rapaz, estava trabalhando com meu tio. Aí meu tio chegou lá super triste. Aí eu perguntei quem que foi. Ele falou: "Poxa, você não sabe o que aconteceu. Sabe o fulano de tal? Eu não lembro o nome do irmão dele. Eu sei que o nome dele era Sidney." Aí eu falei: "Sei, sei." Ele falou: "Então, tá trabalhando comigo. Você acredita que essa noite o pai colocou a mãe com os filhos para fora de casa e eles tiveram que dormir essa noite naquela casa ali?" Ele explicou onde era a casa. E era uma casa que estava em construção no bairro onde a gente mora, que estava só com uma parte de telhado, não tinha porta, não tinha janela, só de tijolos. E estava fazendo frio de 4 graus em Petrópolis, né? Eu sou de Petrópolis, no Rio. Então, naquele momento ali, explicou, né? Eu tive a explicação do porquê ele estava daquele jeito. Daí, no dia seguinte, ele nem tinha tempo comigo, mas ele estava na escola. Aí eu sentei do lado dele no recreio. Aí falei para ele assim, eu falei para ele que eu sabia o que tinha acontecido com ele. Daí ele foi, deitou no meu ombro e começou a chorar. Né? Então foi uma situação assim bem complicada, bem difícil, sabe? Mas a minha família lá em Petrópolis é muito unida, sabe? É uma família muito grande que faz muito trabalho social, gosta de ajudar muitas pessoas. E no dia seguinte, assim, a gente já tinha ajudado a resolver essa situação. A família dele já estava numa casinha, né? Melhor. E já tinham saído de onde estava, mas foi muito triste porque são nessas situações que às vezes o ser humano se corrompe, né? Porque ele é um menino tão bom, e por essa atitude do pai, o pai podia mudar todo o futuro daquele menino, de crescer revoltado, de querer tratar as pessoas dessa maneira também, né? Porque os estímulos, eles a pessoa pode analisar e tornar ele uma coisa positiva, né? Não vou fazer igual, vou ser diferente, mas ele também pode determinar um futuro muito ruim para aquela pessoa, né? A gente não sabe até Drástico, que ponto ele admira esse pai, né? E quer ser igual, né? né? Sheila, obrigado por você ter compartilhado a tua experiência, né? E Eu que aí, agradeço.
o relato da Sheila é o que nós encontramos muito nas nossas salas de aula, né? Eles são expressados de diversas maneiras. Ah, vão ser expressados no momento de uma avaliação, de uma prova, né? No momento como esse, no momento com alunos que você não espera, né? Que você jamais imaginaria. E aí entra a questão do seu controle emocional, né? Desse professor que realmente enxerga esse aluno, percebe, e que diante dessa emoção que nós, por exemplo, imagina a Sheila, como ela descreveu aqui, né? Ela recebeu desse aluno que ela nunca esperou se ela tivesse uma reação contrária a essa. E aí, sem ela saber, né, o que teria acontecido em casa. Mas qual seria o impacto ainda maior de um problema familiar? E a gente vai juntando aí com nossas fundamentações, nossos conhecimentos desse módulo. Olha só, a gente tem um problema, né, transitório ali, que está acontecendo naquele momento para aquela criança, para aquele adolescente, que está ocasionando uma dificuldade, né, dentro de sala de aula. E aí a gente tem o contexto familiar. Que família é essa, né? Uma família desconectada, é uma família fusionada, ou de repente até aquela família diferenciada, mas que está passando por uma situação que a gente não tem como prever o que foi, né? Como é que esse contexto, olha a influência da família. E aí ela vem esse aluno para a sala de aula com todas essas emoções que ele sentiu e que sentimentos são esses que foram gerados por esse aluno. Então, são uma cascata de situações e de conhecimento que nós precisamos saber como professora, lidar em sala de aula. Às vezes é o contrário, às vezes somos nós, né? Às vezes nós que estamos ali, né? Com raiva, entristecidos, decepcionados, né? Culpa, né? Dependendo aí do que a gente falou ontem, né? Dos contextos culturais, onde essa culpa, essa vergonha em determinadas culturas, ela tem um peso, né? Muito maior. E aí eu aproveito para falar quando a gente traz a gravidez precoce, né? A gente tem a gravidez na adolescência, a gente recebe aquela aluna que está grávida. E aí, como é que nós vamos lidar? Essa história que eu tenho para compartilhar, eu vou deixar um pouquinho mais à frente. Quero ver se alguém mais quer falar. Alguém mais quer falar? Pode passar para outra questão, ou se quiser trazer dentro dessa questão, da questão 1 que a Sheila já respondeu. Eu quero que Bom vocês dia. contextualizem aqui aonde vocês colocaram, né, encontraram as suas vivências. Bom dia, quem está falando? Larissa, Larissa Alves. Oi, Larissa, bom dia. Pode compartilhar. Eu respondi a questão 8, né? A questão da explique com exemplos a escala de valência positiva e negativa para os sentimentos. Eu respondi essa mais pessoal, contando uma situação também da sala de aula de um aluno meu. Sou professora de educação infantil, de pré-2, e esse aluno, ele sempre me deu, assim, certo trabalho comportamental, né? Sempre foi muito agitado, sempre foi muito querer estar brigando com os colegas, mas teve uma semana específica, que era semana de Dia das Mães, que ele começou a chegar não só agitado e também querendo brigar com os colegas, mas ele estava muito sensível também. Qualquer coisinha ele queria chorar, ele dizia que ninguém gostava dele, dizia que ele estava bem, que ele falava até umas palavras bem fortes, assim, falava que ele era um inútil. E isso para Nossa. uma criança é muito forte, é muito pesado, ele questionando onde ele ouvia isso, com quem ele aprendeu a se sentir assim, né? E essa passou a semana do Dia das Mães, a mãe dele não pôde comparecer, porque estava viajando. Até aí, então, eu entendi que ele estava com saudade da mãe, né? Então, eu muito mais paciente, empática, até com ele nesse sentido. Mas na semana seguinte foi a reunião dos pais. E o pai dele apareceu. E naquela conversa, ali foi a primeira conversa que eu tive com o pai dele, eu pude conhecer o contexto familiar dele, a história, né, desse aluno. E eu, assim, foi quando eu tive noção do porquê que ele estava se comportando desse jeito, né? A mãe dele estava morando em outro país, tinha ido morar nos Estados Unidos, os pais estavam em processo de divórcio.
E aí eu vi ali até aquela questão da alienação parental, né? De jogar um contra o outro e de usar a criança para afetar um ao outro. Então, assim, até hoje a gente está nessa luta aí com os pais, porque os pais, eles acabam querendo que a escola ajude e fique de um lado, né? E essa criança, assim, ela ainda dá muito trabalho nesse tipo de comportamento, mas hoje eu já tenho um olhar diferente para ela. Não que eu não tivesse, mas, assim, é mais compreensível por que que ela tem reagido de tal maneira. Então, ele fica muito impaciente, ele pede contato com colegas, ele tem essa necessidade da figura materna. Então, se a gente é mais carinhoso com ele, aí ele já quer chamar de mãe. Então, assim, eu ainda estou nessa luta com ele, mas eu vejo muito que quanto a questão familiar, essa questão influenciou no comportamento dele. E ele nunca chegou para mim para dizer que ele estava com saudade da mãe dele, ou ele nunca chegou para dizer que a mãe dele estava viajando. Mas eu precisei conversar com o pai dele mesmo para procurar entender por que que ele estava se comportando daquele jeito. E, assim, hoje já tenho encaminhado com ele melhor, entendendo um pouco mais, eu tenho conversado mais com ele. E ele já tem apresentado, assim, certas melhoras, né? Mas ainda é um trabalho muito difícil por conta dessa situação familiar. Clarice, obrigado por você ter compartilhado a tua experiência com a gente. Isso é algo muito comum, né, gente, dentro das salas de aulas, né? A gente vê essa separação dos pais aí mais uma vez, a gente entendendo o papel da família, né? O papel da família no processo escolar, principalmente aí nos primeiros anos. Eu digo principalmente nos primeiros anos, gente, pelo contexto mesmo dos processos, né, de aprendizado, de maturação, eles serem mais aflorados, né? Mais aflorados os dois primeiros anos de vida, o cérebro está mais apto, mais aberto, né? Mais receptivo a esses estímulos. E é isso que a Larissa trouxe, traz, a gente responde o que são essa escala de valência positiva e escala de valência negativa. Aqueles estímulos que vão ser positivos, que você faz um reforço positivo para aquela situação, como lidar com aquela situação, a gente vai ter provavelmente um desfecho mais favorável, né, para sanar ali algum problema que esteja acontecendo. E aí essa escala, quando ela se torna de valência negativa, nessa parte do outro não conseguir lidar de uma maneira, né, benéfica, podemos aí não saber qual o desfecho dessa situação, daquele momento, daquela emoção, aquele sentimento ali que foi externalizado por aquele aluno. Eu vou aproveitar aqui que a Larissa trouxe, eu vou trazer o meu compartilhar com vocês. Na época desse aluno, eu trabalhava numa escola privada, e era um aluno que ele era muito agressivo mesmo, muito ríspido, a forma de falar, ele tinha. Estava ali no seu terceiro ano do Fundamental 1, e ele era uma criança muito, muito, muito agressiva, né? Respondia, quando você dava uma boa tarde, não dava uma boa tarde, quando era na brincadeira, ele brigava, sempre, encontrava situações que o colocavam, né, em situações de que precisava se levar para a coordenação. Então, ele era constantemente levado à coordenação, tanto por mim, que eu sou professora de educação física, aos que ainda não sabem, né? No primeiro dia eu falei, quanto pela professora regente de sala de aula. E eu comecei a observar que nas atividades propostas nas aulas de educação física, quando a gente ia fazer a distribuição das brincadeiras, das equipes, quando era em grupos, né? Quando era no coletivo, ele não gostava que tivessem meninas no time dele. E aí eu comecei a perceber, e aí eu comecei a fazer o quê? Colocar ele como para escolher. E ele não escolhia a menina. Então, eu colocava assim, obrigar, né? Dizer, hoje nós vamos selecionar, escolher as nossas equipes, tem que escolher um menino e tem que escolher uma menina. Então, quando era menina, ele mudava completamente a expressão, o jeito de olhar. E aí começou a ocorrer, episódios dele agredir as meninas, né? Dele pisar no pé, dele empurrar, dele cuspir. Então, isso gerou uma situação muito delicada para ele.
ao ponto dele ter que ser suspenso, além das outras ocasiões. E aí ele estava suspenso uma semana, eu cheguei na sala de aula e perguntei, professora, de fulano? E ela falou assim, ah, Samara tá, ele bateu no colega e tal. Tá, e aí virou a semana, entrou, ele voltou, e aí eu disse, pô, cara, tá com saudade de ti, e ele muito fechado, muito ríspido, muito mesmo, não interagia de maneira positiva, não. E aí era um dia de chuva, e aí eu fiz a atividade de educação física em sala de aula. E aí coloquei sentado no chão, afastei as cadeiras, sentamos no chão, e aí ele ficou de frente para uma menina. E eu falei, ah, você vai fazer atividade agora com a pessoa que está na sua frente. Nossa, parece assim que você tinha arrancado alguma coisa assim muito importante dele. E quando foi de repente, ele bateu, ele deu um tapa na menina. E aí eu pedi para ele levantar e eu disse assim, você vai para a coordenação comigo. Ele já foi gritando comigo, gritando muito, muito mesmo, que eu ia acabar com a vida dele, que ele ia ser expulso. E eu falei, respire, fique calmo. E aí ele foi no grito, se jogando na parede, eu preocupada para não se bater, e tinha duas cadeiras no corredor. Aí eu peguei assim, nós dois vamos sentar aqui, e eu você não vai deixar de ir para a coordenação pela atitude que você teve com a sua colega. Mas nós só vamos chegar na coordenação quando você se acalmar. E aí ele gritava muito, muito, e professora querendo vir, e eu fiz assim com a mão para ela esperar um pouco, porque eu sabia que ele ia se acalmar, né? Precisava de um tempo, a gente não sabia o que estava acontecendo. E aí ele virou para mim e falou bem assim, você vai fazer a minha mãe me bater de novo, a culpa é sua, a culpa é sua. E ele gritava muito. E ali eu percebi que tinha algo relacionado com a mãe. E aí eu juntei, né? Fui juntando com os episódios, as atividades, a rejeição com a figura feminina, até nas meninas, nas próprias colegas. E aí foi um trabalho muito de formiguinha, gente. Então, assim, tinha um conflito entre a família, para resumir. O pai saiu de casa, deixou a mãe por causa de outra família, né? Tinha uma outra pessoa, uma outra mulher, e aí deixou. E aí a mãe também, acho que não vamos com o fardo do julgamento, né? A mãe acho que não soube lidar, e aí com o filho, a dificuldade toda, estava agindo dessa forma com ele. E aí demorou-se ainda um bom tempo para que ele mudasse, para que ele, né, conseguisse aceitar. Para o final do ano, no final do ano, com muito trabalho, coordenação pedagógica, professora regente, eu, nas nossas atividades, com muita calma, ele mudou de uma forma que é impossível não lembrar dele. Essa história, gente, já tem aí por volta dos seus 7 anos. 7 anos que isso aconteceu comigo. E aí, ele se tornou um menino extremamente doce. Na verdade, ele não se tornou, né? Ele já era uma criança doce, só que ele estava ali num problema onde estava inserido o seu núcleo familiar, uma situação toda aí emocional, de descargas muito fortes, e ele estava nesse comportamento. E aí acho engraçado que eu lembro que nos últimos dias de aula, eu sempre carregava mochila e aí ia pegar material de educação física. E ele chegou para mim e disse assim: professora, a senhora quer que eu leve seu diário? A senhora quer que eu leve sua bolsa? Aí eu disse: quero, você me ajuda? Ajudo sim. Aí toda a aula ele perguntava. E quando era para escolher as meninas, ele nem precisava, ele já não escolhia primeiro os meninos, ele escolhia as meninas. E ele tocava na mão, ele brincava, ele já protegia, né? Ele já perguntava se estava tudo bem quando a bola batia, quando ia. Então, assim, para a gente entender o quanto que é importante a gente perceber e se a gente conseguir encontrar o motivo disso, para a gente entender que aquilo ali trata-se de um problema. Um problema que é transitório e que vai passar. Se nós não tivermos essa percepção e essa compreensão, por exemplo, a nossa aula de ontem e hoje, ela é extremamente importante, porque faz parte do nosso conteúdo, é um conteúdo, não é uma conversa, né, embasada
no empirismo, nas nossas vivências, mas tem uma fundamentação, um embasamento teórico do quanto que emoções e sentimentos interferem, sim, nos processos de aprendizagem, nos processos sociais, né? E aí podem estar perpassando de um ciclo, né, de vida, ali da infância para a sua adolescência, para a sua vida adulta e para o resto da sua vida aí, a depender do que ocorra. Alguém mais quer compartilhar? Pode escolher qual questão você queira e aí você pode trazer a sua vivência. Quem gostaria de falar? Deixa eu ver quem estamos aqui. Deixa eu abrir. Professora. Oi, Glória. Não é Glória, é a... Anne. Anne, vamos lá, Anne. Então, eu tô com 2 anos... 2019, 20, 2 anos desativada, né? Eu era ativa quando eu estava na faculdade. Então, eu trabalhava pela CEMED, numa das escolas da CEMED. E aí, vendo vocês relatando aí a experiência de vocês, eu lembrei agora de um caso que aconteceu na época que eu estagiava numa das escolas, né? Onde tinha uma criança que ele era do segundo período, ou seja, 6 anos de idade, né? Então, assim, ele era uma criança muito agressiva, justamente parecido com o seu, onde falava, nas brincadeiras ele só brigava, falava com ele, ele não respondia, quando não ele respondia com agressividade, chutava, todo o tempo assim. Então, com isso, nem o professor queria ele em sala de aula. Ele estudou nessa escola desde o maternal, porém, era com dificuldade, onde os professores mesmo relatavam: ah, eu não gosto dessa criança, eu não sei o que fazer. Ele era uma criança problemática, né? Então, quando foi no segundo período, ele caiu justamente na sala onde eu dava apoio à professora titular, que no caso eu era da. Eu trabalhava com as crianças autistas. Então, é assim: quando ele caiu na sala da minha professora, a gente conversou muito uma com a outra, né? Eu falei: bom, professor, eu ouvi isso, então não sei como que a gente vai se adaptar com ele. E aí, como a senhora falou, né? Os professores têm que ter essa concepção de o aluno, tem que parar para conversar, para verificar o que que está acontecendo, porque através daquela situação tem algo que não está certo. Então, assim, no início ele era agressivo, muito mordia, enfim. No final do ano, a senhora precisava ver como esse garoto ficou. Porque no decorrer do tempo, a professora conversava, chamava para conversar, e a professora, ela era muito meiga, até não falar dela, entendeu? Então, passava segurança para ele. E aí, no decorrer do ano letivo, a professora descobriu que o pai era agressivo. O pai só tratava a criança nos palavrões, na porrada, ou seja, o que ele passava em sala de aula era o que ele vivenciava em casa. Então, assim, no início a gente teve pena da criança, porque, poxa, uma criança, se ela criança já tem esses tipos de comportamento, quem dirá como um adulto? Então, mas antes a gente moldar, né, tentar moldar um pouco a criança, e aí no final a gente descobriu que ele era agressivo justamente pelo pai dele. A família dele, na verdade, eu não sei, acho que a mãe era separada. Enfim, só sei que as pessoas que conviviam dentro da casa, elas não se entendiam, se tratavam assim. Então, para ele, era normal, digamos assim, né? Conviver no tapa, nos palavrões. E no final, ele mudou muito. Tanto é que a gente só faltou ganhar um mérito, digamos assim, né? Pela convivência, porque no primeiro semestre a gente levava muito assim para a sala da pedagoga e tudo mais. Mas depois não, ele já brincava com as crianças. No final, ele mesmo assim se abraça, ele era muito carente. Ele era uma criança carente. Aí no final ele abraçava, ele perguntava se estava tudo bem, dava boa tarde, como a gente era da tarde, boa tarde. Se estava tudo ok. Se a gente estava triste, tudo, ele mudou muito. Então, vendo o relato das outras amigas, eu lembrei dessa situação, né? Então, assim, é bom quando o professor para um pouco para estudar um pouco sobre cada criança,
né, para saber onde que tá, onde que é o erro, onde pode acertar em relação à separação. Também é uma outra situação onde eu levo para mim essa vivência, porque meus pais se separaram quando tinham 7 anos. Mas eu não era essa criança assim agressiva, eu fiquei chateada, fiquei, porque eu não entendia, para mim os dois tinham que estar juntos, eu não entendia o porquê da separação. Mas eu fui assim agressiva não, era rebelde, na verdade, né? Mas assim, em relação à separação, também conta, mexe muito com a criança, entendeu? Eu já entrei em sala de aula maternal, criança de 3 anos, chorando, e eu não sabia o porquê. E as demais crianças falando, ah, ela disse que o pai se separou, ah, o pai saiu de casa. Eu falei, aí eu sentei com essa criança, pedi para ela se acalmar, dei água, levei ao banheiro, pedi para ela se acalmar para poder eu entender um pouco a história dela, que do jeito que ela estava soluçando, eu não iria entender a história dela. Aí no final ela disse, ah, foi a separação. E quando ela disse, ah, meus pais se separaram, isso doeu muito em mim. Eu fiquei com vontade de chorar. Mas aí eu pensei, eu falei, não, eu tenho que me impor, porque eu sou, digamos, uma autoridade, então eu não posso também chorar com ela. Mas me doeu muito quando ela falou assim, meus pais se separaram, tia. O meu pai bate na minha mãe, não que fosse o meu caso, né? Mas, aí o relato dela parecia com o meu. E aí eu só soube escutar a criança. E no final só pedi para ela se acalmar. E depois, logo em seguida, passei para a professora titular o que estava acontecendo com essa criança. Então, assim, tudo mexe. E é bom quando tem uma pessoa que para escutar, né? Dê apoio, na verdade, é o que a gente precisa. Então, assim, na época que eu fiz pedagogia, era cada relato assim, que os professores falavam e eu me via dentro desse relato, entendeu? Porque foi o que eu vivenciei. Hoje em dia eu já entendo, porque quando a gente é criança a gente não entende nada, né? A gente só quer saber o porquê. E quando a gente cria uma certa maturidade, tem uma certa concepção de vida, a gente vai entender o porquê. É isso que a gente vai procurar a resposta dos porquês. Então, sempre os professores traziam relatos, eu já me imaginava naquela situação. Aí hoje em dia eu entendo. Aí hoje em dia eu já converso com a minha mãe. Graças a Deus que hoje em dia eu já me dou bem com meu pai, entendeu? Eu fiquei revoltada por uns tempos, mas hoje em dia eu já me entendo assim com meus pais, com a minha mãe. Eu falo que ninguém teve culpa, mas assim, é sempre bom, né, ter uma outra pessoa que possa contar, parar para escutar a gente um pouco. Então é isso. Anne, obrigada pelo teu compartilhar, por ter trazido aí a tua experiência pessoal, né? Primeiro a tua de vida. Sim. E depois a sua experiência profissional. Eu aproveito a fala da Anne e aí para trazer aí as perguntas, né? Como surgem essas emoções, né? O que são essas emoções? E aí a gente for parar para pensar nas questões fisiológicas, né? Como que essas emoções elas estão ali? Como que elas vão ser? Que característica, que emoção é essa? Vai depender, né, da área cerebral que vai sendo ativada. A partir daquele, vou trazer estímulo, né? Mas daquela situação, problema, que vai ativar partes do meu cérebro que vão corresponder ali àquele momento. E aí, trazendo aí o que a Anne falou da separação, olha a descarga de emoções que a criança e que a Anne, já adulta, ela ainda relata de quando ela estava lá atrás. Olha o impacto. Né? E realmente é um impacto. A gente pode usar essa palavra mesmo, porque qual é o impacto que causa? Qual é o impacto que essa situação causa para a vida? Né? Como a Anne, olha a fala da Anne. A fala da Anne é muito forte. Ela fala, hoje eu me dou bem com os meus pais, com o meu pai. Né? Então, ela traz a figura desse pai. A gente vai, às vezes, muito ouvir relatos de adultos, assim, hoje eu já falo com a minha mãe. Né? Hoje eu consigo falar com meu pai, porque a gente tem a cultura, aí vem a questão cultural, né? A nossa cultura é de que a família, o pai e a mãe, eles têm que ficar juntos e criar os filhos juntos. Eles não têm que se separar, não pode se separar, não é verdade? Então, assim,
a gente carrega a culpa. Tem criança, eu já tive aluno dessa mesma escola privada que eu falei, que a família era muito participativa, muito presente, mas aconteceu deles se separarem, né? Talvez não externalizassem, né, para os filhos e nem para a escola. E aí, numa atividade, o meu aluno era pequeno, tinha ali por volta de 8, 9 anos, aconteceu isso que a Sheila trouxe, ele explodiu do nada, e ele saiu correndo, e a escola era muito grande, e eu lembro que nesse período eu estava com dois estagiários de educação física, corre atrás dele, porque eu estava com os outros, eu disse, corre atrás dele agora, e aí ele correu e segurou, e ele se batendo. E aí eu disse, cara, calma, que eu vou, calma. Aí eu pedi para ele soltar, solta, você não vai correr, respira. E aí ele não deu tempo nem de eu perguntar o que, que tinha acontecido. Ele falou assim, eu não presto, eu acabei com o casamento dos meus pais porque eu não presto. E aí eu fiquei assim, ó, vamos respirar, vamos tomar uma água, você não acabou com nada, você não tem culpa de nada, mas na cabecinha dele, ele colocou que ele era o culpado. Não, ele não era filho único, ele tinha outros irmãos, né? E aí ele se colocou como culpado pela situação. Então é algo que a gente fica pensando, né? Como que surgiu isso nele? O que aconteceu? Vê o nosso vídeo de ontem, o tubarão, que vai trazer essa sua emoção ou de fuga. Você não é. Quando surge emoção, a gente controla essa emoção. Ela vem aí, né? Dentro das nossas questões. Deixa eu só diminuir aqui minha tela para ler a questão que eu quero trazer aqui para vocês. As emoções são automáticas ou racionalizadas? Quando que a minha emoção ela é automática? Quando que ela é racionalizada? Numa situação dessa, se deparem, e aí eu vou trazer uma realidade bem forte agora, tá bom? Até mesmo pelo que a Sheila trouxe no final da nossa aula ontem, o que nós estamos enfrentando, né, as sequelas dessa pandemia, e nós vamos enfrentar sequelas muito fortes. Imagina você lidar com teu aluno no parapeito querendo se jogar. As emoções dele são automáticas ou racionalizadas? As suas, elas vão ser automáticas ou racionalizadas? As emoções são automáticas ou racionalizadas? Muitas das nossas emoções, elas vão ser automáticas. As nossas emoções, elas são automáticas. O que você vai fazer é o controle diante dessa situação que você vai racionalizar para que você tenha atitude, né, de uma maneira aí que possa minimizar os impactos dessa situação. Professora, aí, a gente até ouve a expressão, né, às vezes em alguma situação de extremo perigo ou estresse, a pessoa toma alguma atitude e depois a gente pergunta, por que você tomou essa atitude? E a pessoa mesmo fala, ah, na hora eu nem pensei. Nem pensei. Né? Por quê? Porque é involuntário, né? Você primeiro reage e depois você pensa, né? É isso mesmo, Sheila. E aqui é igual, quando eu digo, você enxergar o seu aluno. Acho que a Sheila vai, acho que eu vou trocar uma figurinha com ela agora. Como a Sheila falou na nossa primeira aula, eu e Sheila temos uma criança autista em casa, né? Temos um filho que tem autismo. E aí a gente aprende com o autismo a perceber o que incomoda, né? O que desorganiza. Então, quando a gente percebe alguma coisa, alguma comida que é nova, vai para um lugar novo, e a gente percebe que o olhar muda, que o falar muda, que as mãos podem estar mexendo mais, que está mais ativo, que está, né, ansioso. E aí a gente vai enxergando, né, percebendo o que está acontecendo ali, organizou ali aquela criança autista. A família, algumas famílias conseguem perceber
o que causa essa desorganização sensorial nessa criança. E aí começa a saber lidar ou a tirar aqueles estímulos, a fazer aquela criança, né, conviver com aquele estímulo e perceber, contornar aquela situação para que ela, né, possa, né, se reorganizar. E aí, por que eu trouxe esse exemplo? Para a gente perceber, será que eu vejo? Porque o que acontece com as emoções? É igual você. Imagina aí entrando agora, imagina se nós estivéssemos presencialmente, e aí você está ali, a Sheila está lá, eu e Sheila na aula, todo mundo conversando, e aí entra alguém que a Sheila teve um pega-rabo ali, brigou, alguém que ela discutiu. Será que a expressão da Sheila, na hora que a pessoa entrar, ela vai conseguir olhar e dizer bom dia? Nós conseguimos disfarçar? Nossa face disfarça? Só é a gente começar a olhar para o nosso aluno e perceber isso. E tem uma expressão também para isso, né, professora? É que as pessoas falam, a língua eu seguro, mas a minha expressão... Isso aí. É aquele falar com olhar, né? Quantas vezes a gente está assim, numa amizade, alguma coisa na sala de aula, aí o professor fala alguma coisa, ou então entra aquela, né, aquela situação que teve um problema, a galera se estressou ali no meio, e aí um chega e um olha para o outro, eu olho para a Sheila, eu nem falamos nada. Mas só do olhar, a gente já sabe o que aconteceu, né? Então, essas são as nossas emoções. É o corpo. Lembra que eu falei que o corpo, olhar para esse corpo dessa criança, como ele se comporta, vai me dizer muito sobre o que está acontecendo e como eu posso ajudar essa criança. Eu quero ouvir agora a voz desses rapazes. Eu tenho aqui Breno. Breno, você viu a sua mensagem do seu e-mail? Acho que eu mandei mensagem para ti, não foi? Da provinha, Breno? Breno está aí? Estou aqui. Recebeu mensagem, Breno? Foi para ti? Eu não vi ainda. Dá foi, uma olhadinha, foi hoje? Breno. Não, foi na madrugada de sexta para... Não, de quinta para sexta. Ah, eu vi, mas não tinha nada. É, como resposta, não... eu tentei abrir lá, mas não apareceu. É, eu acho que foi você. Depois eu vou já dar uma olhada, eu imprimi as provinhas do pessoal que mandou, que você mandou prova, não mandou, Breno? Sim. Você já mandou prova? Tá, deixa Mandei. Eu já, vou já olhar onde que... Acho que as crianças passaram por aqui e pegaram os meus papéis. Mas hoje, dá uma olhada, eu acho que é a tua prova. Eu quero ouvir aí, Breno, eu quero ouvir Carlos, eu quero ouvir aí, eu tô com saudade de ouvir uma voz aí desses meninos aí falando, desses professores. Só sobre a prova rapidinho? Que vocês quiserem. É, apareceu que a avaliação foi corrigida, né, e disse que eu posso ver a nota, mas eu não consigo. Eu clico no link e não aparece nada. Sabe por quê, Breno? É, a sua prova, eu acho que me veio só... Teve algum problema na sua prova. Por isso que eu estou falando. Entendi. Ou você me mandou só a pergunta sem as respostas. Entendeu? Entendi. Depois, me manda a mensagem. Eu vou abrir aqui. Eu vou dar um intervalinho. Quando for 9h30, a gente dá um intervalo de 5 minutinhos, e aí eu vou abrir aqui o sistema e dou logo uma olhadinha. Mas teve um probleminha aí com a tua prova. Não só aconteceu só com você, aconteceu com outra pessoa também, que mandou para mim o documento com as perguntas. E aí eu baixou o documento com as perguntas, respondeu em outra página, né? E mandou, mas veio só as perguntas. Tá bom? É, provavelmente não ficou salvo, então. Mas eu tenho salvo online que eu mando de novo. Tá. Tá bom. Vamos lá, Breno e Carlos. Professora, pode falar. Professora, Sheila. Aquele texto que está na plataforma sobre estudo de caso, teria como colocar a opção para baixar, para imprimir? Ele não está baixando? Não tem essa opção nele. Tá, deixa eu só anotar aqui, eu vou já resolver isso. Achei que estava baixando. Tá, é outro material extra, né? Isso, porque eu queria ler, mas no computador às vezes é meio incômodo o negócio de imprimir. Eu também, Sheila, não gosto muito, não. Sou das antigas. Também. Vamos lá, Breno e Carlos, dos dois, quem está na fila brigando com o colega para falar? Fica à vontade. Escolhe uma questão, calma,
Calma, Carlos, vocês querem falar, mas escolham aí uma questão que vocês gostariam de responder e que vocês tenham aí uma experiência, tenham uma problemática, né, que surgiu durante essa vida aí de vocês, de aluno, de professor. Fiquem à vontade. Faltando demais, algumas eu perdi. Agora que estabilizou melhor. Qual seria que está faltando? Você, olha, se você quiser retomar alguma para trazer a tua problemática, não, fica à tua vontade. A gente já falou aqui, ó, o que significa estado emocional. Aí o que a gente já falou aqui, o que são emoções, como surgem e é possível controlar e automática racionalizadas, a gente já trouxe dentro da nossa problemática e discutimos, né? Então, se você quiser trazer a 6, a 7, a 9 ou as outras, vai depender do que você vai querer apresentar da tua experiência, Carlos. Bom, deixa eu ver aqui. Na escola que eu trabalho, é no Viver Melhor. Então, tem muitos problemas com alunos, com os pais de alunos. Tem obviamente, os pais que se importam com os alunos, mas tem até aqueles que foram, que estão já, são menores de idade, estão abandonados à própria sorte. Nem pai, nem mãe mora com eles, moram simplesmente sozinhos, estão lá. E se eles não tiverem uma responsabilidade, eles vão para o caminho errado. Então, eu estava vendo a terceira. Deixa eu só ver aqui qual é a pergunta que eu anotei. Tá. E anotei a resposta separada. Deixa eu ver. Como surgem as emoções? E pelo que eu pesquisei, ó, o primeiro contato com as emoções ocorre ainda na vida intrauterina. É cientificamente comprovado que as emoções das mães são transferidas para o bebê durante a gestação. Todos os medos, alegrias, amor, tristeza sentidos pela mãe durante a gravidez também são sentidas, interpretadas pelo bebê. A partir dessas experiências e até completar a primeira infância, aos 7 anos de idade, as pessoas desenvolvem seus programas emocionais. Então, são jovens, assim, que eles têm que amadurecer muito rápido, porque os pais simplesmente não estão ligando muito para eles. Tem aqueles que vão lá matricular, compram material, mas não se interessam muito pela vida escolar dos alunos. E isso, infelizmente, é a maioria. E tem esses, como eu mencionei, que simplesmente deixaram o filho aí e foram atrás de outra coisa. Isso, ensino médio. Outros são, os pais saíram, deixaram com o tio, com o avô. Como se sabe, é uma área não muito favorável, né? Que o ver melhor, porque tem muitas da coisa errada. E eles acabam, como mostrado aqui, essas emoções já vêm lá da vida intrauterina deles e acaba gerando muitos problemas para os professores isso. Que às vezes a gente não sabe nem a quem recorrer para tentar conversar, saber o porquê. Alguns alunos entram em contato, falam, aconteceu isso, isso e isso, outros simplesmente não... a gente não sabe o porquê daquele comportamento deles. Eu me interesso por essa área de psicologia, porque neuropsicologia, psicologia, essas coisas, porque muitos têm alguns problemas, muitos têm alguns comportamentos decorrentes de experiências que eles já passaram. E, geralmente, essas experiências não são positivas. Eu levei
falando de mim, eu levei já mais tempo. Eu não era responsável, né, já, mas para viver sozinho assim, muitas responsabilidades a gente, nesse mundo que a gente está, a gente acaba tendo muita dor de cabeça. E eu imagino isso para um jovem em formação, seja lá, 16, 17, 18 anos. É complicado, eles têm que amadurecer muito rápido, tem essas emoções que eles vão tratando ao longo da vida e acaba influenciando diretamente no que eles... na vida escolar deles, na vida que eles precisam fazer para sobreviver, que muitos já precisam trabalhar diretamente para sobreviver. Carlos, obrigada, tá, pelo teu compartilhar. Olha, o Carlos trouxe uma coisa muito, muito interessante e importante, né? Ele trouxe aí algo que a gente não conversou, a questão, a gente já está lá na escola, né? Mas a gravidez. Essa gravidez, e aí esses vínculos que são criados com essa criança a partir da gravidez, e como é a gravidez dessa mãe, podem ou não influenciar aí nesses sentimentos posteriores a esse nascimento. Quem lembra o que aconteceu no seu nascimento? Yes. Lembrar racional? Nenhum de nós, né? Se tiver alguém aí que tenha uma experiência, que conheça, que leu, que encontrou algum relato científico, compartilhe. Mas isso é algo, pelo menos eu, ainda nunca ouvi. Mas, lembra lá do nosso cérebro primitivo que eu falei, né? Que ele guarda ali os processos de preservação, de resistência, de luta, de sobrevivência, né? Nós temos aí, vou trazer um pouquinho de cada coisa. Lembra que eu falei, a gente sempre tem que ter uma mente, tentar, né, ter uma mente aberta para não se fundir em uma teoria só, mas conhecer diversas teorias, ter vários conhecimentos para você conseguir encontrar respostas para a nossa situação. E aí eu vou trazer essa questão que o Carlos trouxe, né? Aí a gente já vai lá para o nosso cérebro lá e o que fica guardado. E aí eu vou trazer lá o nosso id, o nosso ego, o nosso superego, onde a gente vai ter dentro desses sentimentos que nós vamos externalizando, lembra que as emoções são as nossas reações ao que está acontecendo. A partir dessas emoções vão surgir o quê? Vamos agregar os sentimentos que surgem a partir dessas experiências e as emoções que nós tivemos diante delas. Só que algumas coisas, inconscientemente, elas ficam guardadas. Eu não tenho consciência, essa área da minha memória, eu não acesso consciente. Lembra do vídeo de ontem que ele fala sobre quando eu vejo a mãe, que a mão sua, a pupila dilata e algo inconsciente, algo involuntário, você não se percebe, mas está acontecendo? É mais ou menos isso. E aí, nós vamos aí para a psicanálise, né? Para tentar buscar o start de por que eu reajo a determinadas situações daquela forma. E aí eu venho para uma fase que o Carlos falou e que a Sheila também trouxe, da adolescência. Eu vou trazer três aqui, teóricos, né? Três estudiosos. Vou trazer o Eric Erickson, eu vou trazer o G e eu vou trazer o Galarro. Por que eu trouxe esses três? Porque eles vão dividir as suas teorias em estágios, né? E aí, nesses estágios, essas faixas etárias, quando chegam na adolescência, eles entram em comum, tirando o Galarru aqui, vou tirar um pouquinho o Galarru, que vem mais para a parte motora, mas quando eu trago o Eric Erickson e quando eu trago o Piaget, a gente tem uma mudança comportamental na adolescência muito grande. Primeiro que eu tenho contextos, o quê? Contextos fisiológicos, né? Mudanças hormonais,
onde aquela criança, que até então não tinha ação daqueles hormônios, foi processo de maturação, né, fisiológica, né, de quantitativa, de crescimento, de mudança corporal, interfere muito e mexe. Nós, meninas, as meninas vão se identificar muito. E os meninos têm que saber identificar por que, que as meninas se identificam. A famosa TPM. O que é TPM na mulher? É uma descarga hormonal imensa. Primeiro, ela tem uma descarga super alta de hormônio. E aí, esse hormônio faz o quê? Cai abruptamente. Por que eu trouxe isso agora? O Carlos falou uma coisa aí muito, muito, muito importante. A adolescência, olha só o tanto de coisinhas, tentei fazer ligações, né, fazer uma coxa aí de retalhos com estudiosos para a gente ir compondo e entender como esses processos. E aí eu vou para a adolescência, a gente pensa assim, os processos de aprendizagem, as dificuldades de aprendizagem, elas vão surgir principalmente na primeira infância, certo? Mas lembra que a gente conversou nas nossas aulas anteriores? Esses problemas, eles podem ir passando de série para série e de fase para fase. Então, eu posso ter essa criança no fundamental, na educação infantil, que vai iniciar um fundamental 1, ainda com problemas de aprendizagem, que vai entrar o fundamental 2 e que vai ter sequelas desse processo, e que vai adentrar o ensino médio e que vai ter. Agora, imagine tudo isso num quadro que o Carlos trouxe. Quem trabalha em escola pública vive muito isso. Eu vivo muito. O de 9 anos que cuida do de 7, que cuida do de 4, que cuida do de 2. Às vezes, não é porque a família abandonou, deixou. Porque a família precisa trabalhar para sobreviver, para pagar o aluguel do quartinho, para botar alimentação dentro de casa. Às vezes, é o pai e a mãe que estão envolvidos, né, em vícios, que estão envolvidos em situações de perigo, que trazem perigo para essa criança. São pais e mães que deixaram, como o Carlos trouxe, ontem eu falei, vamos nos abrir a diversidade de hoje das famílias. O núcleo estrutural da família hoje, ele se tornou muito diferente. Antes, saía-se de casa, casava e construía a sua família. Hoje, não se sai de casa, você constrói a sua família dentro de casa, os avós continuam assumindo o papel de pais dos netos. É muito comum você ver assumir a responsabilidade hoje em dia os avós que são pais duas vezes. Essa construção desse núcleo familiar, nesse processo, principalmente do adolescente, quando ele está naquela transição que as responsabilidades vão mudando, é muito difícil. Não é fácil de lidar. E aí vem aí de novo as valências positivas e negativas. Eu vou tratar a ferro e fogo, porque ele já entende, ele já está se tornando adulto. Olha a sensibilidade que a Sheila trouxe do olhar para o aluno dela, como ela falou assim, ó, ele é maior que eu, professora. Você assusta, você, né, você recua, você vai para trás. Primeiro porque você já não vê um menino, você vê um homem. Eu tenho certeza que a Sheila, quando olhou, ela não pensou assim só, não é só meu aluno, ele é um homem. Mas ela conseguiu controlar a sua emoção, controlar o sentimento ali que ela teve, e conseguiu enxergar que diante daquele jovem homem tinha uma situação que fez essa descarga aí. Não é fácil. Professora, uma coisa que eu cheguei à conclusão depois também é que ele explodiu comigo porque ele sabia que podia explodir comigo. Entendeu? Assim como eu gostava dele e o conhecia bem, ele também me conhecia o suficiente para saber que ele podia explodir e ia ser compreendido. É. A gente pensa... Alguém colocou aqui no... Não, alguém mandou mensagem no chat? Não. Já.
era a moça, a Thaís, que estava acompanhando. É, isso que a Sheila trouxe é nós acabamos, algumas vezes, né? Nós sabemos com quem até onde a gente pode ir, com quem é permitido, e mais ou menos a resposta que a gente vai ter daquela pessoa, a reação, né? A gente tem uma ação, a reação que aquela pessoa vai ter conosco. Eles também nos observam, eles também enxergam. Por isso que eu fiz ontem aquela ação com vocês. Fechem os olhos, né? Se voltem lá atrás e pensem nos professores que, quando entravam na sala de aula, mudava. E quando entravam aqueles, e a mudança não era legal. Então, nós temos um impacto muito grande também. A gente espera muito da família. A família é primordial, gente, para o sucesso de uma criança. Mas nós, como professores, podemos ter um impacto muito positivo, mas também podemos causar um impacto muito danoso para a criança e para a família daquela criança. Principalmente quando a gente fala de dificuldades, de distúrbios de aprendizagem, de deficiência. Nós não somos, eu acho que hoje já podemos dizer assim, vocês são privilegiados de estar num curso onde a gente está jogando, trocando as nossas experiências, aprendendo, nos fundamentando. Mas é muito difícil ter o conhecimento teórico e a sensibilidade humana. Diante de tudo isso que nós estamos estudando, nós somos, antes de tudo, humanos. E aí eu vou deixar uma provocação. Nós estamos compreendendo aquele humaninho que chega comigo? Aquele humano, eu estou sendo humana antes de ser professor, de ser professora? E aí eu vou iniciar, fica aí a provocação, e eu vou compartilhar a nossa aula de hoje. Cadê a aula 4? Aula 3, será que é essa? Não, esse é a 3, deixa eu baixar aqui, gente. Aqui. Deixa eu diminuir aqui. A gente vai falar aqui agora, meninos, meninas, meninas, eu quero agradecer pelo compartilhar, tá bom? E aí, é a mesma coisa, a partir daqui, quem se sentir confortável, quiser compartilhar algo, fique à vontade. 10h30 a gente dá uma pausinha de 5 minutos para ir no banheiro, para tomar uma água, pegar um cafezinho, botar na mesa, tomar, tá bom? A gente vai falar sobre a psicopedagogia, como lidar com as dificuldades de aprendizagem. E aí a gente vai trazer o papel do psicopedagogo. A gente vai aqui agora fazer um salto para esse campo de atuação, né? Onde que nós, como psicopedagogo, não sou psicopedagoga, tá, gente? Mas eu digo nós pelo contexto em que nós estamos, né? Os formadores estarão aí se formando aí, psicopedagogos, estarão atuando, e como que é esse atuar. E a importância, né, de compreender essas áreas de atuação. A gente tem uma atuação que ela vai extrapolar esse espaço escolar. Então, quem pensa assim, ah, o psicopedagogo ele vai estar só na escola, ele é fundamental dentro da escola. Ele é imprescindível, mas nem sempre todas as escolas terão um psicopedagogo. Né? Você pode ter ali a pedagoga, você pode ter uma pessoa que suporte, a gente pode ter um psicólogo na escola. Quando você tem um psicólogo na escola, já ajuda bastante. E aí, mais ainda, quando você tem um psicopedagogo junto com esse psicólogo, atuando ali junto com o pedagogo. Geralmente, você encontra mais comum, né, na constituição profissional, você ter o pedagogo, que também é psicopedagogo. E aí, nossa, se torna maravilhoso. E a gente tem, onde esse psicopedagogo ele chega, além da escola?
A gente tem nas empresas, nas creches, nos hospitais e organizações assistenciais, né? Também tem aqui as clínicas. Hoje é muito comum, quando você vai, essa criança na escola percebido pelos professores, pela coordenação pedagógica, essa dificuldade de aprendizagem que ultrapassa aí os problemas, ou esses problemas transitórios, os problemas escolares, problema de professor, e está se investigando por que que essa criança, né, permanece. Então, a gente tem muito aí nas clínicas. O meu filho já passou, a gente já passou por um consultório, né? E por uma intervenção, né? Por um acompanhamento do psicopedagogo, logo no fechamento do diagnóstico do autismo. E aí, o Bernardo passou, né? Numa clínica. Tinha na escola, a escola dele tem psicopedagogo, e aí ela pediu, além do acompanhamento na escola, que a gente procurasse uma intervenção além do que era estimulado em casa e na escola. Então, ele tinha um acompanhamento psicopedagogo na escola, a gente foi procurar um psicopedagogo especializado, chama bateria, um teste, que até então o B não estava com o diagnóstico fechado de autismo, e a gente precisava encontrar o que estava acontecendo. E aí toda uma equipe multidisciplinar. Nossa, Samara, que legal, que bom seria se as crianças, né, todas as famílias tivessem acesso a esses profissionais. Aí aqui tem uma coisa positiva desse acesso. Eu vou falar como campo de atuação de trabalho. É um profissional que ele bem especializado, com a sua formação permanente e continuada, sempre, ele pode ter aí um ganho salarial muito bom, porque é uma intervenção cara. Quando a gente for falar de neuropsicopedagogo, é mais caro ainda. Por quê? O neuropsicopedagogo, ele tem uma função de atuação um pouco mais abrangente que o psicopedagogo, né? Ele tem um conhecimento, principalmente de baterias de testes, que demandam um tempo e um gasto financeiro bem maior, mas que tem um retorno profissional muito bom. Então, quem está pensando aí em se continuar nos seus processos de especialização, a gente vai falar aqui de testes depois, a se pensarem que clínicas trabalham, né? O espaço além da escola, a gente tem os espaços das empresas e dos hospitais, principalmente o hospital que tem criança que está internada e que não pode sair do hospital. Eu não sei se vocês já ouviram um pouquinho, mas aí já vou deixar aí, né, um startzinho, uma tomadinha para vocês ligarem, sobre a educação dentro do ambiente hospitalar. Vocês sabiam que vocês, professores, pedagogos, você tem pelo município e também pelo estado, a depender do hospital, a campo de atuação. É muito pequeno, ainda precisa se expandir muito, mas professores, pedagogos estão dentro do ambiente escolar para prover o processo educacional àquelas crianças que não podem sair do hospital e que a sua condição de saúde os permitam a cumprir o processo educacional, tá? Eu estou falando de crianças que precisam de uma intervenção, que eles não conseguem sair, tal, né, um tratamento, mas que elas falam, que elas têm a cognição preservada, que elas têm condições, né, de dar continuidade ao seu ano escolar. Então, aí já fica uma tomadinha para você buscar, pesquisar, tá bom?
Aí a gente tem a psicopedagogia institucional. Deixa eu só trocar aqui rapidinho, que na minha tela está todo mundo grandinho. Aí eu vou diminuir aqui. Só para eu acompanhar com vocês. A gente tem, ó, o psicopedagogo institucional está apto a trabalhar na área de educação, da assistência aos professores e a outros profissionais da instituição escolar para a melhoria das condições dos processos de ensino-aprendizagem, bem como para a prevenção dos problemas de aprendizagem. Aqui a gente tem duas situações, né? Dar condições a esses profissionais, a esses professores que estão nesse ambiente escolar para professora, que... Professora? Oi? Você está passando os slides? Sim, né? Estou. Porque para mim a tela está preta. Está preta aqui para mim. Mudou? Para mim também. Para mim também. Não, está preto. Então vou parar aqui e vou compartilhar de novo. Espera aí. Cadê? Está aparecendo agora? Não, ainda está preta. Sério, gente? Deixa eu ver o que que é. Deixa eu aqui rapidinho. Tirar essa telinha daqui. Apareceu? Não, continua preta. Tá, apareceu a senhora agora. É, vou compartilhar de novo. Peraí. Nada. Deixa eu abrir esse aqui. Sound, mid chorus, mid screen. Não. Apareceu para vocês? Não. Gente, não sei. Vou fazer assim, ó. Eu vou sair e vou voltar de novo, tá bom? Que eu não sei por que que tá desse jeito. Tá bom. Peraí.
Oi, turma. Me escutam? Sim, professor. Sim, sim. Ouvindo bem. Agora se vai. Apareceu? Sim, apareceu. Agora sim. Tá, agora vamos lá. São as nossas tecnologias, agora, né? Aqui. Deixa eu botar em tela grande para todos acompanharem. Pronto, a gente tem aqui, ó. O psicopedagogo institucional está apto a trabalhar na área da educação, e eu estava falando sobre a assistência, né, aos professores para melhorar nessas condições de processo de aprendizagem e a prevenção dos problemas de aprendizagem. Quando a gente vai falar de prevenção, a gente vai pensar o quê? Para que não ocorra problemas no processo de aprendizagem. E aí esses problemas são aquelas situações transitórias, né? É aquilo que está naquele momento ali, mas que ela é passageira e ela vai ali ser superada, tá? Não vai entrar aqui nas questões das dificuldades e distúrbios. Talvez um pouquinho nas dificuldades, se a gente for pensar nos processos metodológicos, né, e didáticos. E aí é aqui que ele interfere, de forma, né, positiva, ele vai estar atuando. Para quê? Dando esse suporte a esse professor. E aí eu vou aproveitar a fala da Anne, que ela falou bem assim, ó. Era uma professora super meiga, né? Com o caso que ela trouxe, o relato dela aí de experiência. E aí eu vou aproveitar para falar sobre perfil. A gente precisa também se compreender como professor que você vai ter um perfil para determinado segmento e dentro desse segmento para determinadas séries. Por exemplo, hoje eu atuo com 3 segmentos. Eu atuo com educação com fundamental 1, do 2º ao 5º ano, com fundamental 2, 9º ano, e com EJA. O meu perfil, onde eu me identifico e eu me sinto mais professora, eu me sinto mais próxima desses alunos, é com o 9º ano. Eu gosto, e aí vem a questão desse gostar, né? E por isso que eu trouxe essa fala, porque aqui vai te ajudar muito a minimizar os problemas negativos, os problemas que vão surgir no contorno da aprendizagem. Quando você se identifica, quando você gosta mais de uma turma, entre aspas, nem sempre temos a oportunidade de escolher, né? Você precisa trabalhar e às vezes você vai... por exemplo, eu não me identifico e eu não sei trabalhar. Não é que eu não saiba. Se for pensar de conhecimento teórico, eu tenho. Mas eu não tenho um perfil, habilidade para trabalhar com educação infantil. Para mim, eu trabalharia, mas se eu precisasse trabalhar, eu trabalharia, mas eu não seria a professora que eu sou com, por exemplo, o Fundamental 1, já os maiorzinhos, e não tem uma diferença tão grande, né? Eu dou ali com segunda série, primeira série, segunda série, mas no meu querer e onde eu vejo que eu consigo alcançar as minhas habilidades e produzir mais com os meus alunos, eu estou ali com o 9º ano. Né? E com o EJA, também por causa dos adultos, mas trazendo assim para o contexto do segmento da educação básica, o Fundamental 2 e o ensino médio final, a fase final do Fundamental 2 e o ensino médio, a mim ela é muito mais atrativa. Isso ajuda nesses processos de aprendizagem para o aluno. Porque você tem mais habilidade. Você, quando se identifica, significa que você conversa com esses corpinhos de uma maneira mais afetuosa. Não que você não tenha afetividade, que você seja, né, afetivo nas outras fases. Mas a gente se reconhecer que perfil eu tenho. E se você tiver a oportunidade de conversar na escola, você converse.
Nós já escutamos nos corredores da escola, ah, a professora fulano de tal, ela tem perfil para quinta série, ela é ótima na quinta série. Aí trocaram a professora, colocaram a professora no na primeira série. E aí aquele ano não foi muito legal para ela e para os alunos. Então é importante, principalmente quem está em coordenação, ter esse feeling, ter essa percepção. Onde que produz mais? Onde que é mais prazeroso para ambas as partes? E aí a atuação desse psicopedagogo institucional, ele vai agir por técnicas e métodos próprios. O psicopedagogo possibilita uma intervenção psicopedagógica, visando a solução de problemas de aprendizagem em espaços institucionais. Então aqui ele tem, olha só, quando a gente fala esse psi, a gente traz aqui esse psi, né? É, na sua raiz da sua palavra, onde a gente tem o ser humano, os seus contextos emocionais, psicológicos, a sua estrutura ali de constituição como eu, dentro desses processos pedagógicos. Então, tem esse olhar diferenciado. Por que a gente está aqui hoje, desde ontem, falando sobre emoções e sentimentos? Porque nós precisamos ter esse olhar, sim, diferenciado do pedagogo, que vai vir mas com questões o quê? Pedagógicas, metodológicas, didáticas, teóricas. Então, o olhar é diferente, o agir, as técnicas, os métodos são diferentes. E isso que o torna, né, tão aí é especial. São 10h30, eu vou fechar esse slide e a gente dá os nossos 5 minutinhos de papo, tá? A gente tem o campo de atuação. Tratando-se de campo de atuação, é pertinente que se compreenda que o trabalho psicopedagógico vai além de um espaço físico. Sua funcionalidade deve ocupar-se de uma abordagem técnica investigativa, dependendo da modalidade, que pode ser o que nós já falamos, né? A clínica, que é essa intervenção onde eu já tenho essa criança aí com um provável diagnóstico ou já com um diagnóstico e ela vem para os processos de tratamento, de intervenção. A preventiva, que é essa escolar, né, que a gente já falou, ou nos outros espaços, para que não ocorra os problemas. E aí a questão teórica dos processos de ensino. O que não significa um isolamento de saberes, pois essas vertentes se complementam e se articulam sustentando-se em uma atuação psicopedagógica, junto ao seu objeto de estudo. Aqui a gente trouxe, ó, a clínica preventiva e a teórica. A gente trouxe separadinha, por quê? Para a gente ter uma compreensão desses significados. Mas elas, a todo momento, elas estão o quê? Fundidas. Em algum determinado momento, uma se sobressai sobre a outra, mas elas não estão desassociadas. Então, assim, a gente tem essa clínica, essa preventiva e essa teórica com esse olhar o quê? Com esse olhar sensível. Eu sempre falo muito disso, você já percebeu, né? Sensibilidade, o olhar humano. Nós não precisamos nos esquecer. Nós não precisamos deixar, né, se focar só na fundamentação, no embasamento teórico, mas também de olhar para nós como seres humanos que estamos lidando com outros seres humanos, ok? São 10h33, voltamos 10h38, tá bom? Eu vou pegar uma água, peguem uma água, estiquem um pouquinho a perninha. Prometo que hoje não vamos sair 12h05, não, vamos sair aí no máximo às 12 horas, que eu sempre deixo passar uns 5, 6 minutinhos, tá bom? Vamos lá.
Agora eu não estou achando a prova do Breno. Turma. Opa, estamos aqui. De colocar o fone. Oi, gente. Quando chegarem por aqui, me avisem. Voltei já. E abre assim. Já? Aqui. Vamos lá, então, para a gente hoje terminar aí com isso, no nosso tempo hábil. Eu estava dando uma olhada aqui no como é que se diz? Na plataforma, né? E eu estava querendo achar a prova do Breno, e eu já vou depois, assim que terminar a aula, eu vou baixar, disponibilizar o material para baixar, tá? A gente achei que já fosse ficar direto. Breno, eu vou só dar uma olhada aqui no e-mail, para eu saber onde é que está. Será que era o seu mesmo ou se eu confundi? Deixa eu só ver de quem eu recebi aqui. Só um minutinho, gente. Bom, eu recebi avaliação entregue da Maria Ivani, que ela já falou comigo. Recebi, aqui é a mesma. Deixa eu... Da Roberta. Chega sempre dois e-mails, né, da mesma pessoa. Aqui é reinicialização de senha. Bom, Breno, eu não achei a tua agora, cara. Mas eu acho que foi a tua que eu corrigi, que eu vi. Depois eu vou dar, antes de terminar, eu olho de novo, tá bom? Mas, gente, não deixem de entrar em contato, se for preciso, tá? É, vou aproveitar agora que a gente está... falando de avaliação, né? Vou deixar o prazo até próximo sábado para vocês me enviarem segunda avaliação, ok? Quem não enviou primeira ainda, encaminhar. Então, nós temos aí até o dia... Próximo sábado é que dia? Alguém sabe me dizer? Deixa eu olhar aqui no calendário. Até o dia 12. Olha aí, dia dos namorados. Presentão para vocês enviar, né? As duas avaliações. Tem gente que já enviou a primeira. Então, eu tenho que enviar de novo? Breno, eu fui procurar a tua agora, eu não achei. E aí, porque eu me recordo que eu acho que eu não sei se foi a sua que eu recebi aqui. Pois é, Eram eu algumas? Pode falar. Eu enviei, eu até alterei o nome do documento, eu abri aqui o documento e ele tem a resposta.
Então, me envia, deixa eu olhar de novo aqui, Breno, que aí a gente já tira essa dúvida, né? Eu realmente estou abrindo aqui e eu não estou achando. Deixa eu botar essa plaquinha para cá. Ó, aluno. Mas se for preciso, eu posso enviar de novo. Tá? Como é que está teu nome, aqui. Breno? É Breno, com dois N ou com N? Breno? Com dois N's. Espera aí. Deixa eu ver se ele reconhece aqui. Assim. Tá aqui. Achei, Breno. Deixa eu só ver se vai baixar. Como é que tá abrindo aqui? Ah, agora tá. Espera aí, calma, que abriu abriu a opção para. Agora deixa eu abrir o documento. Aguenta aí 5 segundos. Alguém que tem algum problema, já me fala agora que eu já estou abrindo aqui, tá? Tá, Breno, agora tá. Tava, sabe como aparecendo? É, não me dava opção da pergunta, não tinha pergunta de upload. Entendeu? Não aparecia. Ah, aparecia como se eu não tivesse visualizado, não me dava opção para visualizar o teu documento. Entendi. Agora, a senhora conseguiu agora? Então, tá ok. Então, mais tarde, eu vou tentar já corrigir lá para noite, de madrugada, que é o horário que geralmente eu trabalho, que eu tenho dois pequenos, né? E aí, depois eles dormirem, eu vou tentar corrigir que já quem já enviou. Tá bom? Tá bom, então. Obrigada, minha filha. Alguém mais que esteja aqui queira discutir, falar sobre os seus problemas? Professora, eu ainda não entreguei minhas atividades, mas eu vou daqui para sábado eu lhe entrego. Nina, o teu está aqui, ainda não está completa, né? Não, ainda não. Tá. Então, nós é que eu estava fazendo de uma outra matéria, só que até agora ainda não foi corrigido. Só que não foi... Tá o seu nome na disciplina, mas eu lembro que não foi a senhora, foi a professora Érica. Foi essa mesma disciplina ou não? Outra, não, né? Não, é uma outra. Ai, aí eu já não sei, não vou saber te ajudar, Andrelina. Mas... Eu tenho que falar com a pedagogia mesmo. Tá. Eu quero que vocês me enviem essa segunda avaliação até o dia 12. Me enviando no dia 12, no dia 13, eu já deixo todas corrigidas. Então... Quem entregar antes, eu já vou corrigindo e já vou colocando, tá bom? Mas, assim, prazo de entrega, já coloque aí no grupo do WhatsApp de vocês, que eu sei que vocês têm. Do dia 12 do 6, entrega da avaliação 2, e quem ainda não concluiu a avaliação 1, me entregar aí essa avaliação. Combinado? Coloquem para o pessoal, tá bom, galerinha? Vamos lá, então. Aula 4... Estamos. Estamos aqui. E aí estamos falando aí dessa intervenção, né? Desse campo de atuação, onde tem, juntamente com a equipe escolar, o psicopedagogo está mobilizado na construção de um espaço adequado às condições de aprendizagem, de forma a evitar comprometimentos. Esses comprometimentos são, né, esses problemas de aprendizagem decorrentes do contexto metodológico, né, metodológico, pedagógicos abordados em sala de aula. Metodologia, né, e ou a forma de intervenção com o objetivo de facilitar e ou desobstruir tal processo. Os desafios que surgem para o psicopedagogo dentro da instituição escolar relacionam-se de modo significativo. Então, quando a gente fala aqui desse modo significativo, a gente tem aqui, olha, metodologia ou essa forma de intervenção, né, para facilitar, para encurtar, para que esse aluno alcance o seu sucesso, alcance aquele objetivo daquele aprendizado, daquele conteúdo proposto em sala de aula, ou aqui, né, desobstruir
interceptar, perceber, buscar auxiliar a escola e a família para que o aluno tenha êxito, né, numa alcance aí. Realmente, aqui a gente fala todas as etapas, né, de todos os segmentos da educação básica, ou de intervenção clínica. Aqui a gente está falando da equipe educacional mesmo no ambiente escolar. E aí, também, esse contato e essa metodologia e esse o conversar, o se aproximar, orientar essa família para que a parceria aí seja mais, né, unificada e que em casa essa criança possa ter esse suporte ao qual a escola também está tentando ali fornecer. Aí a gente tem aqui, ó, na imagem, ó, que eu acabei de falar, né? A gente tem esse aluno, aí a gente volta as pecinhas de quebra-cabeça, né? Cada um tem a sua parte, aluno, família, sociedade, a escola e, e a psicopedagogia. Juntam-se, formam, cada uma tem a sua responsabilidade, os seus deveres, mas que para que dê certo, elas têm que estar juntas aí, montando esse quebra-cabeça. Essa ação do psicopedagogo deve estar plena do seu saber, da sua criatividade, da sua perspicácia, para que tenha condições de adaptar o trabalho em conjunto com a família, frente às ocorrências provenientes das dificuldades no processo de aprender. Aí a gente tem Costa e colaboradores aí de 2018, justamente trazendo o quê? Que além dessa sua capacitação profissional e a sua percepção, né, as suas subjetividades, ela tem esse psicopedagogo, ele precisa da parceria dessas outras instituições. Aí eu trago instituições, esse aluno como sendo uma instituição, essa família uma instituição, essa sociedade outra, a escola e esse psicólogo também outro. Aí, aqui são as três dificuldades de aprendizagem mais comum que a gente já conversou nas aulas anteriores, né? Essa dislexia e a desortografia, muitas das vezes associada, né? Ou não, ela está inserida ou não a essa dislexia e essa discalculia. Lembrando que nem todos as situações que envolvem dificuldade de aprendizagem, elas vão estar classificadas, né, como distúrbios ou como associada a uma lesão cerebral. Ela pode existir ou pode não existir. Aqui são as três mais comuns. A gente tem a dislexia, essa dificuldade de converter nessas unidades sonoras, né, em gráficas, a troca dessas letras, algumas bem mais comuns, essas trocas, do que outras. E aí essa desortografia, que são os erros, né, da transformação do som no símbolo gráfico que lhe corresponde. Aqui acontece muito quando a gente está naquele processo, né, das sílabas, no processo mesmo aí do aprendizado da escrita e da leitura. E aí a descalculia, que eu acho que é aqui a gente tem que ter, acaba que ter uma sensibilidade muito maior, porque ela nem sempre está associada a uma deficiência mental ou déficits, né, auditivos, e nem pela má escolarização. Essa descalculia, essa dificuldade, a gente tem aqui, ó, de 3 a 6% das crianças, elas têm descalculia. Mas a gente também entende que a matemática nem sempre é um componente curricular atrativo. Muitos se identificam, assim como nem sempre o português é um componente curricular atrativo, até porque a nossa língua, ela é muito complexa, né? Nós temos o uso dos nossos símbolos, a linguagem, a compreensão da nossa gramática, da nossa ortografia, ela é muito complexa diante de outras, né? A gente pensa assim, o inglês,
né? Vou trazer o inglês, que é o que eu tenho um pouco mais de familiaridade. Você usa uma palavra e você contextualiza ela, a mesma palavra, de várias formas. E nós temos uma palavra para especificar cada situação, cada objeto, né? Cada característica. Então, assim, os nossos tempos verbais, quantos tempos verbais nós temos aí, né? Então, é uma língua que tem uma característica, né, bem complexa. E aí, quando a gente vem para a descalculia, é a mesma coisa, as afinidades. A gente sempre tem que pensar essa questão da afinidade, aquele que tem mais afinidade, aquele que tem menos afinidade. E aí, quanto que chega a ser essa descalculia? É a dificuldade de aprender. Você vê que já o psicopedagogo já fez a sua intervenção, você está tendo acompanhamento, né, o professor, você está acompanhando o professor regente, você está acompanhando a família, e de repente percebe-se aí que perpassa uma questão de afinidade com o componente curricular, e que realmente passa a ser aí uma dificuldade de aprender, né, de transpor, de seguir com os objetivos pelo currículo. E aí, a gente tem aqui os testes neuropsicológicos. Eu coloquei lá na plataforma o link, tá, gente? Porque ontem, acho que foi a Sheila que colocou que não tava com hiperlink, né? Não jogava direto. Então, ontem mesmo eu já coloquei. Aí eu vou compartilhar a minha tela, que eu até deixei abertinho aqui. Deixa eu ver se vai aparecer. Deixa eu ver se é essa. É. Ó, o link vai jogar para essa página aqui. Vocês estão vendo? Porque eu só fiz trocar de aba, não sei se está aparecendo direitinho. Gente, alguém me diz que eu estou sem... Ainda está aparecendo o slide. É o slide. Para mim. Testes neuropsicológicos. Então, deixa eu parar e deixa eu compartilhar a minha tela. Aqui, ó. O link que está compartilhado lá vai jogar para essa página aqui, tá, gente? E aí, por que eu vou estar lá no material, né? E aqui para a gente conhecer. Aqui é um adendo do nosso módulo. A gente tem aí, lembra que eu falei a formação continuada e a nossa formação permanente, né? Então, isso são outros processos de aprofundamento na área que vocês vão terão que buscar. E aí, essa aba aqui, esse sitezinho, ele vai te dar várias opções, dá para você dar uma navegada, explorar. E aqui tem os testes. E aí, ele vai abrir, né? Ó, traz várias. E aí, tem os testezinhos que você vai clicando, alguns eles estão disponíveis, gente, para você conhecer outros, e aí eu vou dar uma sugestão profissional, tá bom? Por mais que você venha aqui e conheça esse teste, teria um teste, ele não é aplicado, nossa, eu vou pegar aqui um teste e aí eu vou aplicar com esse aluno e a partir desse teste eu já vou fechar um diagnóstico. Calma, respira, não é bem assim, né? Tô passando assim bem rapidinho só para vocês terem uma ideia do que tem aí o site, tá bom? Olha, tem exercícios, né? Tem inversão, intervenções, tem práticas pedagógicas, tem muita informação. Então aqui dá para vocês explorarem bastante, tá, gente? Tem muita coisa legal. Tem material disponível, tem material para você adquirir, tá? E aí, ó, aqui, ó, tá vendo, ó? Então, ó, empreendedorismo, que é muito legal, né? Para você aí, quem quer empreender, investir, além do conhecimento, investir aí no seu ganho profissional. E aí, o que é legal aqui? E o que também tem um alerta? Vou voltar pro nosso slide. Quando a gente vai falar de testes neuropsicológicos, não é somente eu saber ir lá baixar, ir lá comprar e aplicar aquela criança, tá bom? O que
que uma avaliação neuropsicológica? É uma investigação complementar para a neurologia. Avalia quantitativamente através de testes cognitivos e avalia qualitativamente através das observações e anamnese em relação entre o funcionamento cerebral e o comportamento do paciente envolvendo seus aspectos cognitivos, sensoriais, motores e emocionais. Olha só, investigar para complementar a neurologia. Quando a gente começa uma investigação, quando a gente começa a usar, a gente não vai estar usando ele sozinho. Provavelmente aqui você vai ter uma equipe multidisciplinar, provavelmente composta partindo do pediatra dessa criança, partindo do neurologista, em conjunto com... Aí eu vou trazer agora uma sequência de profissionais, tá? Psicólogo, fono, TO, profissional de educação física. Aqui a gente vai ter, em alguns casos, o psiquiatra, o fisioterapeuta. Por quê? Olha só, avaliar quantitativamente e qualitativamente requer um conhecimento aprofundado de que avaliação é essa que eu estou utilizando. E aí, quando eu falo um conhecimento aprofundado, não só da avaliação, como do distúrbio, da dificuldade, da patologia, do transtorno, para que eu possa fechar um diagnóstico. E aí esse diagnóstico, ele avalia quantitativo, que é o quanto esse paciente, aí aqui eu vou trazer paciente, esse paciente consegue realizar dentro daquele objetivo, daquela avaliação. E aí, quando eu venho para uma avaliação qualitativa, ela se torna muito mais delicada. Por quê? Aqui embaixo, olha, aspectos cognitivos, ou seja, esses aspectos cognitivos, eles vão estar mensurados aqui, ó, nesse quantitativo, provavelmente a maioria. Mas, dentro desses aspectos cognitivos, eu preciso observar, e por isso a importância de, quando eu vou me propor a estudar determinada bateria ou teste, não se resume apenas a baixar esse teste, eu ler esse teste e aplicar. Vou já chegar na aplicação. Eu tenho perceber os aspectos sensoriais, e quando eu falo aspectos sensoriais, eu vou para as minhas vias sensoriais. Visão, audição, paladar, olfato, tato. Como que esse paciente vai utilizar a partir da sua seleção de como resolver aquela avaliação? Aspectos motores, os aspectos emocionais e os aspectos sociais. Porque eu vou ter testes, eu vou ter baterias motoras. Eu, da educação física, eu aplico bateria motora. Né? Eu vou ter aí a bateria motora, eu vou ter o Francisco Rosa Neto, eu vou ter o MABC, eu vou ter o KTK. Então, tem várias baterias motoras que o profissional de educação física ele vai estar aplicando. Então, tem algumas avaliações e testes que elas são de aplicação de profissionais específicos. Aqui entra outra linha tênue. Se não é a minha área de atuação, eu vou conversar com a família, eu vou conversar e vou dizer, olha, até aqui é onde eu posso ir. Só que eu percebo que o Bernardo, quando vai para a parte motora, eu vejo que ele apresenta uma dificuldade dentro do meu teste, que não avalia a parte motora, mas eu percebo
eu percebo que ele anda na ponta do pé, eu percebo que ele não tem equilíbrio. Vamos investigar como é que está esse aspecto motor? E aí eu vou direcionar para esse profissional que vai estar aí fazendo essa bateria motora. E aí eu vejo que, de repente, o Bernardo são exemplos, tá, gente? Que eu estou falando do meu filho. É, quando eu vou para as questões emocionais, sociais, é difícil a gente conseguir realizar o teste com o Bernardo. Eu não estou conseguindo, mãe, né? Então, vamos procurar ali um psicólogo. Eu acho que um psicólogo pode fortalecer, né, o fechamento desse diagnóstico, do que vamos traçar para a intervenção. E aí, eu tenho que ter essa sensibilidade de onde eu estou, o meu campo de conhecimento, para que eu não invada o campo de conhecimento do outro. Olha, eu vou trazer uma experiência pessoal. É, se for pegar os testes piagetianos, eles trazem umas variáveis motoras. Só que, será que eu, como pedagogo, psicopedagogo, neuropsicólogo, eu estou apto para predizer se o desenvolvimento motor daquele paciente, daquele aluno, está de acordo com a idade cronológica dele ou não, já que eu estou avaliando superficialmente? Por que eu trouxe isso? Peguei um laudo psicopedagogo, onde ele deu uma avaliação de que a criança, quanto aos aspectos motores, ela não tinha problema nenhum, ela estava além da idade cronológica dela. Mas quando essa criança, esse aluno, vinha para as minhas aulas de educação física, ele não conseguia arremessar, ele não sabia, não conseguia saltitar, ele não conseguia agachar, ele esbarrava nos colegas, não tinha uma boa coordenação global, ampla, né? E quando ele ia para a sala de aula, ele não tinha uma boa coordenação motora fina. A orientação espaço-temporal era perceptível a sua dificuldade dentro de sala de aula, como na minha aula, quando ele estava no espaço aberto. E eu questionei sobre isso. Quem fez essa avaliação? E aí, olhei embaixo, era o psicopedagogo. E eu coloquei, não concordo. O aluno, eu vou descrever. Vou me respaldar dentro da minha área de conhecimento. O aluno, durante as minhas aulas, apresenta essas características. Essa. Sugiro uma reavaliação motora por profissional da área. Então, o cuidado aqui é muito grande. E, gente, isso tem que ser natural. Isso tem que ser uma coisa muito encarada. E por que eu estou falando assim aqui, né? Porque a gente está nesse processo de formação. Então, assim, tem que ser algo natural, algo que eu encare como sendo assim. Não tem problema eu falar, olha, minha área é aqui, eu só vou até aqui. Aqui a gente precisa consultar outro profissional para dar um suporte, um aporte, uma sustentação maior no fechamento desse diagnóstico, para a gente fazer um plano de intervenção realmente que vá ser efetivo para essa criança, para esse aluno. Então, aqui não tem problema nenhum se reconhecer, eu vou até aqui. A partir daqui é outro profissional, a não ser que eu tenha também a outra formação, ok? E aí a gente tem os principais objetivos da avaliação neuropsicológica: diagnosticar e diferenciar um transtorno mental do outro, compreender as repercussões cognitivas e sociais das alterações cerebrais. Olha só, repercussões cognitivas, problemas aqui cognitivos, né, no processo de aprendizado, e sociais. E eu até colocarei aqui e ou um ou outro dessas alterações cerebrais. Aqui a gente entra, por isso que eu falei no início, de inúmeros outros profissionais, porque quando a gente vem para essa
essa busca do diagnóstico e de diferenciar, né, o que está acontecendo no corpinho daquele paciente, a gente vai esbarrar com outra situação aqui, que também é o quê? São as medicações. Medicação não nos compete. Por isso que eu citei neurologista, psiquiatra e o pediatra. Nem o pediatra, algumas medicações ele vai poder fazer. Vai ser o neuro e outras somente o psiquiatra. E a gente tem que saber conversar e entender que isso não é algo que a gente deva olhar com estranheza. Mas a mesma coisa quando a gente diz assim, eu estou gripado, eu vou ao médico, vou levar meu filho ao pediatra, porque ele precisa tomar uma medicação. Nós temos que encarar isso de forma natural e passar isso para as crianças de forma natural, passar para as famílias de forma natural. Vou ler essa parte aqui, aí eu vou trazer um relato pessoal. Indicar de estratégias para tratamento, como reabilitação cognitiva, psicoterapia, medicação, cirurgia, pesquisa, perícia. Avaliar a evolução do paciente no tratamento. Quando eu já tenho esse diagnóstico concluído, eu já tenho uma intervenção aqui realizada, né, formatada, essas avaliações, essas baterias, elas são aplicadas, é desejável, né, é preferível que ela seja aplicada, você passe pelo processo de intervenção da criança, a depender do tempo, né? E aí essa avaliação, esse teste, ele seja refeito. E aí eu vou mensurar se essa intervenção, ela foi efetiva. Quando esse aluno fez essa bateria novamente, ela saiu de uma classificação, vou dar um exemplo, tá, gente, de alguma bateria, vou pegar as baterias que são comuns ao meu campo de atuação, onde ele esteja aí com um desempenho motor abaixo da sua idade cronológica e, de repente, ele tenha já alcançado a sua idade cronológica, ou ele já tenha aumentado o seu coeficiente. Então, por isso que é importante. E aí, eu vou trazer uma experiência familiar, para vocês entenderem aqui quando a gente fala da medicação, e depois eu vou falar sobre os testes, por que que é importante não só eu ler, comprar e baixar, mas que existe muito uma capacitação, um empenho muito maior por parte de quem vai aplicar esse teste. Vou falar sobre a medicação aqui. Ainda é muito comum a gente ouvir sobre a medicação algo com estranheza, né? Como se fosse assim, algo que pudesse se escolher, se optar por outra forma de tratamento, que a medicação é muito invasiva. Mas, na verdade, a gente tem que pensar que há casos e casos. E, às vezes, a medicação, ela é necessária. É muito... Por que que eu estou falando disso? Porque, às vezes, a gente tem um aluno, por exemplo, principalmente as crianças com TDAH. Né? A criança com TDAH, e aí não tem um diagnóstico fechado, fecha-se o diagnóstico, aquela criança, como a gente já viu, que tem uma inquietude, né? É muito forte, uma ansiedade muito forte, um foco de atenção muito curto, as suas percepções sensoriais são muito afloradas também, e aí, de repente, uma intervenção com medicação dessa criança, a gente volta com essa criança muito sonolenta, essa criança muito apática, e aí você diz, gente, não, nossa, ele só dorme, ele não é mais como antes, e nós temos que entender que quando começa-se um processo de intervenção de medicação em uma criança, no nosso aluno, e aí ele chegou com uma medicação nova, a criança vai passar por um processo de ajuste de medicação. Ou vai diminuir a dose, ou vai aumentar a dose, ou vai trocar o medicamento. Lembra que eu falei dos hormônios lá? Serotonina, adrenalina, todas, dopamina. Então,
onde que vai estar agindo? De que forma que o médico quer que haja? Onde que a gente acha, né, a equipe multidisciplinar quer que haja? E aí aqui é importante nós, como professores, termos muito cuidado como a gente vai receber o aluno com medicação. Ainda como eu falei, e vocês próprios devem experimentar isso, tem-se um receio muito grande, a família esconde às vezes que a criança toma medicação, né? A família não quer que a criança tome medicação, muitas vezes por parte do outro. A gente escuta muito, agora eu vou trazer um exemplo real, pessoal meu, né? Que eu posso dizer que vivi. Quando o meu filho toma medicação para ansiedade e ele toma um para de noite a cabecinha dele diminuir as suas, né, sinapses para ele relaxar e dormir. Até o Bernardo tomar a medicação, eu tinha uma resistência muito grande. O Bernardo, desde bebezinho, uma criança que pouco dormia. O Bernardo foi dormir sem medicação, tentei manter o máximo possível sem medicação, e a gente sofreu muito, ele sofreu muito. Foi um período já com 9 anos que nós não tivemos para onde correr. E foi um momento muito doloroso para mim, como mãe, por conta de receber determinadas palavras de inúmeras instituições. Aí, quando eu falo instituições, eu trago instituições assim, para a gente ver o peso que tem. Escola, professora, outras mães, família. E aí, de ouvir, o que, que eu ouvia, né? Eu falava assim, o médico está me sugerindo medicação para o Bernardo, está muito difícil para mim, professora. E a professora, não, você não pode dar medicação, você tem que aguentar em casa, você tem que buscar outras terapias, você tem que buscar alguma coisa que está errada em casa, ele está vindo em casa. Então, assim, o cuidado com o que nós vamos falar, como nós vamos falar. O ouvir de outras mães que têm filhos, né, com alguma particularidade. Eu nunca dei, eu sou contra, eu acho errado. Não é eu acho errado. E isso, o peso que vai criando em cima daquela família e em cima daquela criança que também é teu aluno. Não é fácil. Aí, a minha experiência, Bernardo passou por inúmeros psicólogos. Bernardo fez fono, Bernardo acompanhado por nutricionista, Bernardo acompanhado por fisioterapeuta, Bernardo acompanhado por neurologista, Bernardo acompanhado por pediatra, Bernardo acompanhado por psicopedagogo, neuropsicopedagogo, tudo. E o último profissional que nós precisávamos procurar e que nós tínhamos uma resistência muito grande, desconexas e pensem, nossa, professora Samara, você é uma mulher, né, destruída, né, terminou mestrado, tem conhecimento, e você coloca, mas aqui eu era a mãe, aqui eu sou a mãe, e a minha era difícil, e aí entra a culpa de uma cultura social que culpabiliza muito a mulher. Sheila, não sei se Sheila já experimentou isso. Eu e algumas amigas que têm, eu espero que não, Sheila, de verdade, porque é muito doloroso o que eu vou falar agora. Mas quando tem uma criança que tem alguma particularidade, é muito comum dizer assim, o que, que essa mãe fez durante a gravidez? O que, que você fez? O que, que você fez? É verdade. E geralmente a primeira pergunta ainda é se o filho foi desejado, né? É a primeira pergunta isso que aí, fazem. Sheila. E aí, eu tenho muito cuidado, e eu arranjo até algumas confusões porque eu me posiciono, gente. Quando eu falo assim, é muito comum nós ouvirmos. Eu vou falar, vocês são comuns a vocês ouvirem também. Essa criança não tem mãe, não? Eu digo assim, vem cá, essa criança não tem família? Cadê a família da criança? Porque não é só a mãe. É o pai,
são os avós, o que constitui um núcleo familiar, quem são as pessoas que constituem a família dessa minha criança que precisa ajuda, antes de eu falar a mãe dessa criança. É um peso. Por que eu estou trazendo inúmeras situações? Nem não pensem, né, que eu me constituí com essas falas desde que eu ingressei na graduação de educação física. Não, são processos de aprendizado. São processos de mudança. E aí, o que eu gosto de trazer nas minhas aulas? Eu sou professora, eu estou dentro de sala de aula. Eu estou dentro de sala de aula desde 2008. Então, já tem um tempinho aí que eu estou dentro de sala de aula. Eu estou como mãe de crianças que estão na educação básica. Eu sou mãe de uma criança com deficiência e com um transtorno. Eu estou em processo de estudo, eu faço parte de grupo de pesquisa, então eu gosto de trazer essas minhas experiências. Por isso que eu peço, compartilhem as experiências, falem, me interrompam, né? Se pronunciem. Porque é nessa troca que a gente constitui essa fusão da teoria com a prática. E por que eu trouxe aqui a questão da medicação? Para a gente voltar o olhar para nós e o nosso papel de forma significativa, de uma valência positiva para o processo de aprendizado dessa criança. A família tem resistência na medicação e às vezes a escola diz, medica, porque precisa. E aí a criança vai para a sala de aula dopada, sem foco de atenção, e aí você diz, não está dando certo. Só que a gente precisa de um tempo, entender, ajustar a dosagem, se for preciso. É preciso, é doloroso, é muito doloroso, porque você não sabe quando que seu filho vai precisar se desprender daquele medicamento, fazer um desmame, talvez não vá fazer um desmame. Você conhece e sabe que pode ocasionar outras situações decorrentes da medicação. Então, a sensibilidade, gente. Antes de tudo, a sensibilidade como seres humanos com aquela criança e com a família daquela criança. E com você também. Se eu não sei, se eu não tenho conhecimento, pede ajuda, vai com a coordenação, vai com a direção, me ajude. Para que eu possa ajudar esse aluno, eu preciso de ajuda. Se a vantagem, eu sempre vou falar, vocês estão à frente de muitos outros que não podem estar aqui, que não têm condições, que não têm tempo. Então, tá vendo que nessa questão de testes, de avaliação, elas entram muitas outras áreas para a gente estudar, para se aprofundar. Quando a gente fala, vou falar, deixa eu só passar aqui um pouquinho, eu quero ver se a gente já, aqui, eu vou passar para esse aqui, aí eu retrocedo, tá? Aqui alguns testes que estão lá, naquela paginazinha. E aí eu vou falar da questão dos testes. Por que que eu preciso ter uma atenção? Não é só baixar, comprar, ler e aplicar. Quando a gente vai fazer um teste, quando vai aplicar uma bateria, eu preciso me familiarizar com aquela bateria, com aquele teste. Me familiarizar é conhecer, compreender. E se o teste usa implementos, né? Uma bola, uma corda, e o teste diz bem assim: uma bola da marca tal, do tamanho tal, com a dimensão tal, com peso tal. Ai, mas quando você compra os testes, ele já vem, se usar implementos, ele já vai vir completinho. Então, alguns são muito caros. Alguns são caros e alguns
eles são vendidos juntos com o curso. Tem uma avaliação que é a Bailey. Ela é caríssima, é um curso. Alguns são de 2 módulos e algum que é o mais intensivo, que é mais caro, é de 1 módulo. Aqui em Manaus não tem. E aí, a Bailey, quem usa a Bailey? Na Bailey usa fisioterapeuta, usa psicólogo, usa o pedagogo, usa o profissional de educação física, usa o fisioterapeuta, usa o TO. O curso, o primeiro módulo, é R$3.000. E aí você ainda vai pagar pelo material para você realizar. Então, para a gente ter uma ideia, que aqui eu trouxe alguns para vocês conhecerem. Alguns aqui você vai conseguir, né? A sondagem infantil Boquinhas, ela é mais tranquila. Geralmente fono usa e o psicopedagogo usa aqui também. Mas outros testes, por exemplo, se você vai empreender, você vai montar um consultório de neuropsicopedagogia, você vai precisar investir nesse conhecimento. Então, você vai precisar fazer um curso. Tem cursos que você tem que ter tantas aplicações, tantos testes, não testes de executar mesmo teste, mas de você treinar tantas vezes, tantas horas, para você ter a certificação para a aplicação daquele teste. Então, é algo muito, muito sério. Porque é a partir dali que você fecha um diagnóstico ou que você contribui para fechar um diagnóstico com outros colegas. Outros colegas, que eu digo outras áreas de profissão, outros profissionais. Ó, vou trazer Bernardo. Bernardo, neuropsicólogo, psicólogo, neurologista, pediatra, fisioterapeuta. E o último que eu falei que era a nossa resistência, principalmente a minha, né? Psiquiatra. Só fechamos laudo do Bernardo com psiquiatra. E desde o início eu sabia que o Bernardo era autista. Mas todos esses outros 5 não fechavam o diagnóstico de autismo por conta da paralisia cerebral e ele entrava na sequela de paralisia cerebral. E eu tinha resistência do psiquiatra, já que eu sabia, professora, se ela sabia que era autista, por que, que não fechou? Nós não podemos dar o laudo. Quem fecha o laudo é médico. O médico, ou neuro, ou psiquiatra. De alguns transtornos, tá, gente? E aí, algumas dificuldades de aprendizagem, distúrbios, outros podem estar fechando, né? Uma equipe aí multidisciplinar. Geralmente não é só um, você vai ter outros profissionais associados aí você. Por que que eu era o meu receio do psiquiatra? Medo à medicalização. Embora o neuro já tenha sido medicado uma vez, não deu certo, foi uma experiência muito ruim para ele, mais dolorosa ainda, e retiramos e tentamos outras intervenções. E já tinha minha resistência quando ele era bem mais novinho, que ele não dormia. E quando eu digo que ele não dormia, era não dormir mesmo. Ele dormia 6 da noite, 4 horas da manhã ele estava acordado. E virava o dia todo acordado. E aí virava 6 da noite, 1 hora da manhã ele dormia, 4, 5 horas estava acordado. Então, nós vivemos isso aí durante 3 anos. E foi quando iniciamos uma medicação, não deu certo, porque ele dopava e eu fiquei desesperada. Diminuiu a dosagem, não deu certo. E aí eu disse, não, doutor, vou tentar outras intervenções. E a intervenção foi esperar entrar com outras intervençõezinhas. E aí ele começou a dormir de 6 da noite, aí das 11 às 5, das 11 às 6, e aí conseguimos. Mas chegou numa idade que surgiram outros, né, outras comorbidades e foi inevitável a medicação. E foi dolorosa por conta de tudo isso que eu já compartilhei com vocês. Mas para vocês entenderem o papel do professor na sala de aula,
papel do psicopedagogo e do neuropsicopedagogo. Ok? Vou voltar, retroceder. Depois eu vou voltar de novo para os testes, tá? Fracasso escolar, né? Às vezes, quando nós falamos sobre esse fracasso escolar, ele não está diretamente associado às desordens neurológicas, que a gente já conversou, né? E aqui vai trazer desde a nossa primeira aula até a nossa aula de hoje. A família tem grande participação nesse fracasso, que é o que todos nós já compartilhamos, que vocês trouxeram as experiências de vocês. A gente tem alguns problemas perceptíveis, né? A gente tem lentidão de raciocínio, a falta de atenção, o desinteresse, o foco dessa criança. Esses aspectos precisam ser tratados para se obter melhor rendimento intelectual. A escola, lembra, ela vai cobrar, ela vai visar que essa criança tenha um desempenho, um rendimento intelectual diante do currículo, até que para que possa dar condições de que ela esteja sendo inserida em uma outra série. É o que se deseja, né? Aí a gente tem a intervenção, a atuação desse psicopedagogo no distúrbio de aprendizagem. O distúrbio de aprendizagem afeta mais crianças do que podemos imaginar. Aqui a gente acaba fazendo mais um resumão do que a gente já trabalhou nas outras aulas, tá, gente? Aí a gente pode ver o quê? O que começa com a dificuldade leve pode ser, na verdade, algo que necessitará de um acompanhamento profissional. Então, fora o acompanhamento em sala de aula, com o professor, com a escola, possa ser necessário, talvez, também o acompanhamento desse psicopedagogo fora, em uma clínica. Um aluno não consegue assimilar determinada habilidade na vida acadêmica, significa a possibilidade de um transtorno na vida do pequeno, que pode ser transitório no curto espaço de tempo, ou ele pode se estender perpassando ali as faixas etárias, né, os ciclos. Essa intervenção psicopedagógica, ela se propõe a incluir os pais através de reuniões, possibilitando o acompanhamento do trabalho junto aos professores. Aqui, gente, essas reuniões, não, quem estiver atuando como psicopedagogo, ela não deve acontecer só para relatar o que vem acontecendo que o aluno não consegue, mas também trazer a possibilidade desses ajustes, né, de currículo, desses ajustes com o professor, e apresentar para esses pais: olha, tentamos assim, tentamos esse caminho, não deu certo, buscamos um outro caminho e ainda estamos vendo que ele encontra dificuldade, né? Como nós vamos ajudar? Como nós podemos? Nós precisamos a família venha conosco a encontrar um caminho para descobrir o que está acontecendo com essa criança. Com a criança se dá através das modificações das habilidades, que eu já acabei de falar, né? Manejo eficiente para aprender, estimular a autonomia do pensamento, fortalecendo sua autoestima, elaborando seus sentimentos, permitindo aparecer seus desejos para construir seu conhecimento e sua expressão positiva. A escola, ela tende a ensinar a autonomia para essa criança, talvez muito mais forte, a depender de que tipo de família nós estamos falando, né? Se a gente estiver falando daquela família diferenciada, então é aquela família que ela tem aquela criança no seu sendo fortalecida, sendo estimulada, sendo trabalhada a sua autoestima, os seus processos de aceitação, mas que também ali trabalha para que aquela criança seja o quê? Um ser autônomo, seja um ser independente e consiga resolver as suas situações, tanto escolares como as suas situações sociais. A depender da estrutura dessa família, do tipo, a característica dessa família, essa criança, ela pode ou não alavancar essa autonomia que a escola vem trazer, né? E a partir daí, quando a gente fala assim, explorando seus sentimentos, permitindo aparecer seus desejos para construir seu conhecimento e sua expressão criativa. Vai depender também de como é conduzido dentro da escola, com esses professores, o fazer
autônomo e criativo, expressivo, oportunizado para essa criança através da metodologia pedagógica, né, que é ofertada. Aqui os testes a gente já falou, vou só passar. É que a gente vai falar, aqui tem alguns, tá? Aí aqui, olha, algumas características para a gente entender que cada teste, né, ele vai estar específico para aquilo que se deseja investigar na criança. A gente tem o teste de Grove, que é de função motora, Heaven, que é de raciocínio não verbal, e aí de atenção e memória operacional, que são os dígitos. Vamos já fazer um testezinho aqui com vocês. Esse aqui, olha. Quem já ouviu falar do teste de Strumpf? O teste de Strumpf, ele é muito utilizado, né? É tanto por questões empresariais, como na escola, como informação, né? Investigação. Então, eles são usados no domínio experimental e clínico para avaliação da atenção concentrada. Aqui a gente tem a avaliação de processos atencionais, né? Onde é um elemento importante na avaliação de pacientes com lesões cerebrais. Olha só, lesões cerebrais e com déficits cognitivos. Então, aqui a gente tem pacientes que têm lesões já diagnosticadas e com déficits cognitivos. O objetivo é a concentração no estímulo ou numa dimensão de um estímulo, tentando abstrair-se do restante. Ele é ler a lista de palavras o mais rapidamente possível. Então, a gente coloca um cronômetro, e vamos verificar. Essa é a primeira tarefa. A segunda tarefa, vocês vão já entender, consiste em identificar a cor da impressão e ignorar a palavra que está escrita. A gente tem um cronômetro, onde a gente vai registrar o tempo e a quantidade de palavras. E aí o teste de Strumpf é esse daqui. Agora eu vou pegar aqui um de vocês para fazer esse testezinho aqui comigo. Deixa eu ver aqui. Cadê a Larissa? Larissa, tá aí? Opa. Larissa. Tô aqui, professora. Larissa, olha só. O que você vai fazer? Primeiro, você vai ler essa coluna aqui para mim, tá bom? Lê as palavras. Vamos lá, lê para mim todinha. Ok. Vermelho, preto, amarelo. Azul, vermelho, verde, amarelo, preto. Azul, preto, vermelho, amarelo. Verde, azul, vermelho, amarelo, preto. Agora, Larissa, você vai ignorar a palavra, você vai olhar a palavra e vai falar a cor, tá bom? A mesma fileira aqui, vamos lá, vai. Verde, vermelho, verde, amarelo, azul, vermelho, preto, verde, vermelho, azul, verde, verde, azul, preto, vermelho, cinza. Preto, azul, verde. Muito bem. Cadê o Carlos? Opa. Cadê o Carlos? Carlos, cadê tu, homem? Carlos. Vamos ver. Cadê a Andrelina? Tá todo mundo lendo antes, né? Cadê a Andrelina? Oi, professora, tô aqui. Vamos lá, Andrelina, tu é a última coluna. Você vai ler para mim, você vai me dizer a cor e não a palavra. A última coluna, essa aqui, ó, todinha, vai. Vamos lá. É verde, vermelho, azul, vermelho, preto, verde, preto, vermelho, verde, amarelo, azul, vermelho, preto, verde, vermelho, azul, eu acho que é lilás, verde, horror, e azul. É difícil, viu? Quase não consigo. O teste de Strumpf, gente, é esse, tá? É um teste bem facilzinho, né? É de aplicabilidade muito... Fiz mais para a gente descontrair um pouquinho, né? Para a gente
e aí interagir. Mas é um teste que também não é só conhecer, mas entender que quando você cronometra, que você vê o quantitativo de palavras, no caso, você vai falar todas essas palavras aqui. Eu fiz uma coluna, né, para as meninas, mas você faz toda. E ele também tem outras formas de você apresentar esse teste, tá, gente? E aí ele tem aqui o seu score, e dentro desse score eu vou trazer o resultado para essa pessoa que está passando por essa avaliação. E aí olha o peso que isso pode ter, ok? E aqui eu tenho que pensar, quando eu vou aplicar um teste, que tudo está inserido nesse processo de treinamento e de conhecimento da bateria, espaço adequado. Eu tenho que pensar que condições essa criança ela vai estar, né, esse paciente, para que eu possa aplicar esse teste. Já pensou se foi a criança chega agitada, a criança chega com sono, a criança chega com fome, a criança chega antes do medicamento, que ela tem um comportamento, depois do medicamento ela tem outro. Então, é preferível o quê? O teste pode tomar com medicação, sem medicação? Não fala sobre, vamos fazer com a medicação. Vamos aplicar com a medicação e sem a medicação para ver se a gente tem diferença. Então, são inúmeras informações. Não é uma, não é duas, não é só pegar, vamos aplicar, pronto. Ou dizer assim, a Larissa fez em 20 segundos e a Andrelina fez em 22 segundos. Aí a Larissa está melhor que a Andrelina. Não é só isso. Tem outros significados, por isso é importância. Por isso, assim, eu trouxe um dado para vocês conhecerem, mas saberem que também vocês precisam buscar outros processos de formação para trabalhar com essas avaliações, ok? Aí a gente tem aqui outro teste, né, que é o de Ray, onde aqui é uma bateria de aprendizagem e memória, que consiste em quê? Nas colunas, você lê e você vai depois falar que palavras estão na coluna 1 e na coluna 2, né? E você vai falar. Então, é outro tipo de teste, outro tipo de bateria. E a gente tem o que os testes cognitivos avaliam. Atenção, concentração, memória visual, memória verbal, aprendizagem, linguagem, capacidade de abstração, flexibilidade mental, funções visoespaciais, capacidade intelectual, tomada de decisões, aí vai vir, né? Outras situações. E dentro do resultado aqui, cada teste põe a avaliar, porque ainda tem isso, você vai ter testes cognitivos que estão avaliando só a memória visual. Você vai ter testes que estão avaliando só o quê? A linguagem. Então, muitas das vezes, você vai ter que combinar, fazer mais de um teste para se chegar aí a um diagnóstico ou fechar o desempenho desse aluno para traçar uma intervenção e sempre, aplicou o teste de intervenção, recomendado refazer esse teste para ver se teve uma efetividade naquela intervenção. Aqui, ó, é outra forma de apresentação do Strumpf. E aqui a gente tem um teste de cubos, que é um subteste. Então, são vários, gente. Tem muitos testes, tá? Aqui eu vou passar um videozinho sobre neurociência. Passa, eu tô olhando para ali para ver se a internet tá melhor. Me digam se está saindo o áudio, tá bom? Opa, peraí. Tá aparecendo, gente? Sim. Som tá saindo? Não, sem som. Acho que tá muito baixo. Acho que só isso. Deixa eu só dar uma pausazinha aqui. Deixa eu abrir essa aba aqui. Já sei onde é. Aqui. Vamos lá.
Aqui a gente reconhece os três grandes fatores que contribuem para o aprendizado. Sim, agora está ouvindo. Vamos ouvir. Primeiro é atenção e prática. É o ter tantas outras coisas a melhorar. Ou seja, o número de horas no dia é limitado, então a gente não pode se dedicar igualmente a tudo. É preciso limitar o nosso tempo de prática a algumas poucas coisas. E a gente acaba, então, se tornando especialista naquelas poucas coisas. O segundo fator que influencia o aprendizado é o método. É o que Thorndike se refere como não saber como fazer. Aprender um método novo, descobrir métodos de aprendizado, muitas vezes é o que faltava para fazer a diferença entre aprender e não aprender. O terceiro fator é a motivação, é o fazer questão de melhorar, é o querer aprender, querer melhorar. A neurociência hoje ensina as bases cerebrais dessas três coisas, a prática, a atenção e a motivação, e como que elas contribuem de fato para o aprendizado. A motivação é fundamental por uma série de razões, através do encorajamento, do retorno positivo que sinaliza para a criança ou para o adulto em aprendizado quando ele fez certo e deve continuar fazendo daquela maneira então. E a motivação também depende de uma dificuldade adequada. Fácil demais é ruim, difícil demais também é ruim. Além dos efeitos diretos no aprendizado, a motivação é fundamental por outra razão. É ela que permite que a gente se empenhe na prática. É a motivação que faz com que a gente se dedique de fato a aprender algo. E essa, através dessa relação entre a motivação e a prática, tem início um círculo virtuoso muito favorável ao aprendizado, que é quanto mais prática você tem, mais você melhora e, portanto, mais motivação encontra para continuar aprendendo. E quanto mais motivação você tem, mais você consegue se dedicar, mais vontade você tem de continuar se dedicando ao aprendizado e, portanto, mais horas de prática você adquire e acumula. Então, mais prática leva a mais motivação, que leva a mais prática, que leva a mais motivação, e assim o cérebro tem o que ele precisa para aprender de fato, para passar por todas aquelas modificações que permitem o aprendizado. Agora, nada disso acontece se não houver oportunidade. Ninguém se torna pianista sem nunca ter colocado o dedo no piano uma vez na vida. Não havendo oportunidade de experimentar a primeira vez com a leitura, com o futebol, com o piano ou outro instrumento musical ou com a dança, não há como um cérebro descobrir que ele gosta daquilo, que ele tem motivação e interesse para se dedicar àquela atividade, àquele aprendizado novo. Então, abrir um leque de oportunidades para crianças e adultos é um dos maiores incentivos ao aprendizado que a gente pode dar a essas pessoas. E aqui vem o papel do método. Não tem por que o mesmo método se aplicar igualmente bem a todas as pessoas. Por exemplo, existem vários métodos de fazer conta de cabeça, existem vários métodos de fazer multiplicação por 10. Cada pessoa pode encontrar o seu método que funciona melhor para ela. Por exemplo, um método de multiplicação que funciona perfeitamente bem no papel não é adequado para fazer contas de cabeça. A maneira convencional que a gente tem de fazer a multiplicação no papel, colocando um número embaixo do outro, fazendo as multiplicações parciais e depois somando esses números, tem um número de etapas grande demais para a capacidade da nossa memória de trabalho, que consegue guardar e trabalhar com cerca de 6 a 8 informações a cada instante. Então, quando você tenta usar esse método para fazer uma conta de cabeça, em geral, você se perde no meio.
Talvez a gente consiga fazer isso com facilidade para multiplicações de 2 algarismos, mas para uma multiplicação de 3 algarismos já são etapas parciais demais, a gente não consegue resolver a conta de cabeça usando esse método. Existem outros métodos, então, que podem ser usados, que são mais adequados para fazer essa conta de cabeça. Agora, nem isso garante que o mesmo método será adequado, será igualmente bom para todas as pessoas. Então, aqui tem outro papel do professor também, é ter um leque de métodos, digamos, de possibilidades diferentes para oferecer aos seus alunos. E, sobretudo, reconhecer que quando um método específico não funciona para um aluno, isso não é o fim do mundo. Não quer dizer que aquele aluno jamais será capaz de resolver aquele problema. Talvez isso signifique apenas que aquele método não é adequado para aquele aluno. Mas se você encontrar um outro método, se você puder oferecer um outro método àquele aluno, talvez ele consiga justamente resolver, sim, o problema. É, por exemplo, o que se encontra na dislexia. O método de alfabetização que funciona muito bem para algumas crianças não funciona para crianças disléxicas. E vice-versa, os métodos que funcionam para as crianças disléxicas talvez não sejam ideais para outras crianças. Então, é fundamental reconhecer a importância do método e lembrar sempre que é possível que, quando um método não funciona, talvez outro funcione sim para aquela pessoa. A grande porta de entrada do aprendizado é a atenção. A gente precisa considerar que o tempo todo tem muito mais coisas acontecendo do que o cérebro consegue dar conta. E isso não é porque hoje a gente vive no mundo moderno, porque exige internet, nada disso. Isso é o resultado de uma limitação natural do cérebro, que é que a gente só consegue prestar atenção em uma coisa de cada vez. Mesmo quando a gente acha que está prestando atenção em 2 ou 3 ao mesmo tempo, na verdade o que a gente faz é alternar rapidamente entre uma e outra, né, e voltar. Você pode experimentar, por exemplo, ouvir música e ler um livro ao mesmo tempo. Ou bem você entende o que você está lendo no livro, ou bem você entende o que a pessoa está cantando na música. As duas coisas ao mesmo tempo é impossível. Então, aí a gente tem uma amostra de como a atenção é importante. A atenção é esse filtro que o cérebro usa para decidir qual informação será processada de maneira especial, digamos, de maneira dedicada a cada instante. Isso quer dizer que de todas as informações disponíveis a cada instante, apenas uma sobrevive a esse filtro e todas as outras são eliminadas. Essas que são eliminadas não ganham acesso ao que a gente chama de memória de trabalho, que é a memória de curta duração que o cérebro tem, que permite que a gente trabalhe com várias informações ao mesmo tempo. A base da memória de trabalho são os neurônios do córtex pré-frontal. Estes neurônios tanto mantêm vivas representações mentais de coisas que já sumiram de vista, como um número de telefone ou uma fórmula matemática, quanto tornam possível a evocação de eventos que ficaram registrados na memória. Por exemplo, para fazer uma conta de cabeça, 5 mais 7 mais 8, você precisa processar as várias etapas da conta e ir mantendo ativas na sua cabeça os resultados parciais, 5 mais 7, 12, mais 8, 20. Pronto, você chega ao resultado, mas você só consegue fazer isso porque o seu cérebro consegue guardar os resultados parciais e lembrar que quando ele chega e quando ele soma os 5 mais 7 dá 12, ele ainda precisa somar com mais um número e, aliás, esse outro número a ser somado é 8, e aí você chega então ao resultado 20, lembrando o que você estava fazendo, o que você começou a resolver era o problema 5 mais 7 mais 8. Então isso é memória de trabalho. Por sua vez, a memória de trabalho só existe para aquilo que está no foco da sua atenção. Se você começa a resolver um problema e passa um carro fazendo barulho na sua rua e ele rouba a sua atenção, ou um barulho na televisão chama a sua atenção, ou alguém fala com você e chama a sua atenção, o que estava no foco da sua atenção sai dele e, portanto, sai também da sua memória de trabalho e, portanto, não consegue mais ser processado com essa dedicação, com essa exclusividade pelo cérebro.
Então, a atenção é o grande filtro, é a porta de entrada que permite que a informação com que você está lidando no momento seja transferida para a memória de trabalho, seja processada na sua memória de trabalho, quer dizer, seja associada a outras informações, seja relacionada a outras coisas que você está aprendendo, e dali, então, ganha acesso a outros sistemas de memória mais duradouros. Se você não presta atenção no que você está fazendo, essa informação não terá acesso à sua memória de trabalho e, portanto, também não terá acesso a outros sistemas mais duradouros de memória. Resultado, ou você presta atenção no que você está fazendo, ou o seu cérebro não guarda nenhum registro daquilo e, portanto, não aprende aquela informação nova. A gente pode ilustrar rapidamente essa necessidade do filtro da atenção olhando para imagens complexas, onde você procura uma figura em particular. A gente não consegue processar aquela imagem como um todo por uma outra razão, que é uma limitação da visão. A gente só, embora a gente ache que a visão é um sentido maravilhoso, que a gente vê e enxerga tudo em perfeitos detalhes, a visão só funciona realmente bem como a gente acha que ela funciona numa região muito pequena do campo visual que corresponde a isso aqui, mais ou menos. Ou seja, aquela área para a qual você olha diretamente, o que cai no centro da sua retina. Só essa parte do campo visual é que tem realmente o processamento detalhado. Quando você quer encontrar uma figura em particular dentro de uma cena complexa, como acontece o tempo todo na vida cotidiana, digamos que você esteja procurando as suas chaves de casa, você precisa fazer uma varredura de toda a cena, movendo os seus olhos e dedicando a sua atenção a cada uma dessas regiões em particular, para dar a oportunidade ao seu cérebro de encontrar, de fato, aquela figura que você está procurando. Então, a atenção traz essa possibilidade também de você processar com os detalhes necessários a informação que você quer registrar, que você quer aprender. Só um minutinho, gente. Eu vou só interromper aqui. Pronto. Turma. Bom, encerramos aqui a nossa aula, né, de hoje com esse vídeo aí falando sobre a neurociência e sobre vários aspectos que nós discutimos desde a nossa primeira aula. Eu espero que eu possa, de alguma forma, ter contribuído, né, no aprendizado, no processo de vida pessoal e de vida profissional de todos vocês, tá bom? Novamente, né, que vocês possam estar enviando as suas atividades, tanto isso, tá, gente? Enviando as suas avaliações, as suas provas, tanto a avaliação 1 quanto a avaliação 2, até o dia 12, para fechar logo aí essas notas e vocês já seguirem esse fluxo da formação aí de vocês, ok? Só posso agradecer pela presença de todos, pela participação, pela colaboração. Sheila, obrigada por ter apresentado o João a nós, tá? Tenham todos Eu que agradeço. Tenham todos um bom sábado, um feliz domingo, e que nós possamos nos encontrar aí nessa estrada da vida de professores, de pessoas, de seres humanos, tá bom? Vamos fazer uma foto todo mundo junto? Não sei para quem eu mando. Ah, não, eu tenho, acho que o telefone da Ivoni. E aí eu mando para ela e ela compartilha no grupo de vocês. Cadê o pessoal aqui? Cadê a Anne, a Larissa, a Andrelina? Aí ajeitar agora, todo mundo ajeita os cabelos, né? Todo mundo diz. A professora toda descompensada. Quero aparecer. Eita, feia, não. Para, Andrelina. Sério. Então faz um emoji aí, bota a tua carinha aí, como é que tu tá se sentindo, vai. E aí coloca aí só para você não ficar fora, tá bom? Mas não tem problema. Andrelina, fica à vontade. Já, todo mundo? Pronto, fiz o print, vou mandar para a Ivani, e aí ela compartilha com vocês, tá, gente? Bom, tá?
muito bom estar com vocês. Até a próxima, se Deus quiser. Muita saúde, protejam-se, usem máscara, essa pandemia ainda está aí, tá bom? Tchau, tchau, turma. Obrigada pela aula, professora. Eu que agradeço. Obrigada.